Bom dia a todos. Meu nome é Daniel Morello e eu falo em nome da MM Projetos Culturais. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a todos vocês estarem conosco nesse projeto. O Festival Coreto é uma realização do maestro Eduardo Lucas, com direção artística do maestro Dario Sotelo. Esse projeto foi viabilizado pelo edital de música do Funcultura Secult Espírito Santo, e a gente gostaria de agradecer a todos os profissionais envolvidos nessa realização, em especial para a equipe. A Bruna Serena e a Duda Bessotti na produção, o Wilkler Rodrigues no audiovisual, Maína Morello nas redes sociais, os nossos monitores, a Brenda Romanzini, o Eduardo Mariano, a Paula Bianchi e o Hickley. Lembramos que é importante que vocês fiquem com a câmera ligada e o áudio desligado durante a oficina. E 18h30 teremos mais um recital comentado com o professor João Paulo Moreira e Pedro Mota. Agora nós convidamos o maestro Dário Sotelo para uma fala e apresentação do professor João Paulo Moreira. É com vocês, uma ótima aula a todos e um ótimo Festival Coreto. Bom dia para todos. Eu gostaria de iniciar esse dia, segundo dia do festival, dizendo que ontem foi um trabalho muito produtivo. Nós fomos encantados com as duas aulas do maestro Darryl Brown e também do Luiz Serralheiro, Popô, Tuba. E hoje nós temos mais uma grande fera, que é o João Paulo Moreira. O João Paulo Moreira é também um grande amigo de longa data. Nós já colaboramos em muitas situações, festivais de Curitiba, Preto, enfim, tá? Em muitos lugares tivemos a honra de estarmos juntos, compartilhar ideias e trabalhos. Então, é com muita honra que eu apresento o João Paulo. O João tem uma formação absolutamente essencial, Estados Unidos, estudou nos Estados Unidos, morou lá, depois foi para Viena, estudou ali, mantinha contato direto, inclusive com Charles Vernon, que felizmente faleceu agora, trompista maravilhoso de Chicago, contatos pessoais com essas pessoas, trombonistas de Nova York. Então, uma pessoa que está totalmente na ativa, sabe o que é o trabalho de um trombonista, não só na formação, mas também dentro dos naipes, nas diversas situações. Então, eu tenho a maior alegria de apresentar para vocês. E, antes disso, agradecer ao convite do maestro Eduardo para assumir essa posição na direção artística desse evento, que é uma bênção no sentido de que vai diretamente falar conosco das bandas. É claro que está aberto a todos os músicos, mas o foco nosso também é a banda de música e a banda sinfônica. Então, deixo as palavras agora e o trabalho e os trabalhos com o João Paulo Moreira. Pronto. Ô, Dario, vai. Você quer me emocionar, pô? Quebrar minhas pernas? Antes de falar de você, Dario, eu quero falar o seguinte pro Eduardo Lucas. Eduardo Lucas, o Brasil precisa de jovens como você. Pessoas que estão pensando no futuro, pensando nos jovens. E esse trabalho que você faz na Serra, trabalho incrível. Eu sei porque. Eu vejo, eu vi pelo Ricley, pelo nível do Ricley, pela facilidade que eu tive de trabalhar. O Ricley é um excelente trombonista, porém ele vem com uma orientação de prática de alto padrão com você, Eduardo Lucas. E é bom saber que jovens, sabe, estão assim nas suas mãos. E o Brasil precisa disso, cara. O Brasil precisa disso, sabe? Pessoas que estão realmente pessoas voltadas à cultura, voltadas ao lado humanista. Isso é muito importante, muito importante. Então, eu queria desde já agradecer ao Eduardo Lucas pelo convite. E, acima de qualquer coisa, falar do Dario Sotelo, para mim, é difícil, pessoal. Dario é uma pessoa que é meu amigo particular, frequenta a minha casa, tanto quanto eu vou para casa dele também. A gente o Dario para mim foi meu pai, meu irmão, meu professor e tudo mais. Eu tenho um apreço
abraço, sabe, um carinho por essa pessoa. É bom, né, Dario, esse cabelinho, nosso cabelo branco aí, porque são quase 40 anos, Dario, assim, trabalhando, e conheci o Dario tocando, o Dario ainda tocava cordas, sabe? Uma das coisas que eu admiro demais é ver uma pessoa que tem uma formação em violino e viola, uma pessoa que se dedicou por livre espontânea vontade a instrumentos de sopro e desenvolveu um trabalho impressionante, um trabalho histórico. Você faz parte da história da música, Dario, no Brasil. A história da banda de música, a história, você, da mesma, desde do desembarque dos primeiros grupos musicais no Rio de Janeiro, que vem junto com... que vem contar a história. Aí se inicia a história da música no Brasil, né? Na realidade, também tinham existiam, sabe, instrumentistas de sopro, aí começa o primeiro agrupamento musical, né, no Império, passando por todas as etapas, sabe, por grandes compositores, e passa também por Dario Sotelo, né? Dario, você fez a diferença não somente na minha vida, mas na vida de muitos. Eu tenho muito respeito por você, muito respeito. Eu tive a oportunidade, sabe, Eduardo, de trabalhar com o Dario, como ele já falou inúmeras vezes, eu fui professor do Conservatório de Tatuí, a convite do maestro Dario e do maestro Neves. Trabalhamos juntos nos festivais, nos encontros, né? E no festival em Curitiba. Dario é meu parceiro em Ouro Preto, é parceiro do Núcleo de Apoio às Bandas. Ele se envolveu e treinou e aplicou, e hoje muitas bandas estão se renovando na região por causa do método coletivo que o Dario, sabe, fez isso de uma maneira impressionante. É muito difícil falar do Dario Sotelo para mim, mas eu queria desde já agradecer demais, sabe, Dario? Muito obrigado mesmo por tudo que você... uma das primeiras vezes que eu posso falar isso abertamente. Muito obrigado por tudo que você fez na minha vida, entendeu? Na minha vida como músico, como pessoa, tanto quanto eu acabo me espelhando em você, nas suas atitudes. E o que eu sei hoje, Dario, no que diz respeito à banda sinfônica, né? A questão da prática, né? Foram 20 anos na Banda Sinfônica do Estado. Mas o que diz respeito a método coletivo, a metodologia de ensino, a repertório, isso tudo eu devo a você. Sabe, muito obrigado mesmo, muito obrigado mesmo. Você abriu um leque na minha vida que, sabe, da mesma forma que o mestre, e os outros maestros, Rafael, eu conheço a todos, né? Estou sempre com todos por causa de você, Dario. Senão, sabe, então eu agradeço muito a você. Meu muito obrigado mesmo, mesmo, mesmo. Tá? Pessoal, obrigado, vamos falar um pouco. É isso. Eu posso começar aqui mais ou menos Posso do meu jeito mesmo? Posso? Posso, Eduardo? Sim. Posso? Então, pessoal, vamos falar o seguinte. Deixa eu falar um pouquinho. Acontece em 1989, final de 89, a criação da Banda Sinfônica do Estado de São Paulo. A primeira banda sinfônica totalmente profissional do Brasil, com o maestro Roberto Farias. E essa banda tinha um time incrível e pudemos receber também com a influência do Dario, né, junto com o Roberto Farias, os maiores nomes, os maiores compositores, os melhores maestros para sopros do mundo passaram por São Paulo, passaram pela Banda Sinfônica do Estado, né? Então, era assim, um festival permanente, sabe? Eram informações permanentes. Eu tava até mesmo falando com o Eduardo Lucas antes do início, antes aqui da minha aula, que é como é difícil, às vezes, você tocar, tá, com um compositor regendo, sabe? E depois você vê o resultado e como é emocionante você, às vezes, olhar para trás e ver que, pô, eu trabalhei com ele,
né? Ele passou pela Banda Sinfônica do Estado de São Paulo. E isso aconteceu com... Eu vou dar uma ideia, Alfred Reed, Johann de Meijer, sabe, inúmeros, todos os americanos, todos os principais da Força Aérea Americana, da Marinha, do Exército, alemães, suíços, ingleses, franceses, espanhóis, japoneses, todos regeram a banda, ou solaram. O nível de solistas era, assim, por exemplo, Quinteto de Metais da New York Philharmonic, solou com a Banda Sinfônica do Estado, né? Phil Myers, primeira trompa por 40 anos da New York Philharmonic, solou com a Banda do Estado. Joe Alessi solou com a Banda do Estado, solou Bolívar com a Banda do Estado. Alain Trudel solou Tibone com Johann de Meijer, que é o compositor regendo, né, esse concerto para trombone. E muitos outros. Então, Alfred Reed ficou com a gente aqui. Nós fizemos quase, né, Dario? Quase. Complete aí, por favor, o que você achar, Dario. Nós tivemos todo mundo aqui em São Paulo. Isso trouxe uma experiência incrível, incrível, incrível. E isso, sabe, eu tive ainda a chance, a oportunidade, porque a banda sinfônica era pela manhã. Eu tinha tarde, às vezes, ou para descansar ou para estudar, porque à noite eu tinha orquestra experimental do repertório. E isso, durante 20 anos fazendo isso aí. Né? E isso me trouxe também uma escola, sabe? Me trouxe um pensamento sobre respiração, sobre resistência, sobre estudo, sobre a prática. Né? E eu sempre brinco que treino é treino, jogo é jogo, pessoal. Entendeu? Você precisa saber, sabe, aonde você quer chegar. Tá? Então, isso aí é só uma pequena introdução. Sabe, hoje o Eduardo colocou lá no meu currículo, eu sou chefe de naipe aqui e professor de orquestra na Orquestra Experimental do Repertório, aqui do Teatro Municipal de São Paulo. Você pode colocar lá no YouTube Orquestra Experimental do Repertório, vai aparecer muita coisa, né? Uma orquestra de 30 anos, ano passado completou 30 anos, e ano retrasado 30 anos. E também faço uma coordenação do Núcleo de Apoio às Bandas em Ouro Preto, da Orquestra Ouro Preto, e acima de qualquer coisa, eu sou uma pessoa apaixonada por banda de música. Sabe? Eu sou apaixonado por banda de música. Cresci ouvindo banda de música. Comecei numa banda de música. E eu vejo pelas orquestras aqui em São Paulo, até mesmo pelo Brasil todo, até mesmo acho no exterior, ou o início está na banda de música ou está dentro da igreja. Né? Então você vê a importância, sabe? A importância de uma banda de música. Né? Então, eu acho que é bem por aí mesmo. Vocês receberam algumas coisas. Uma delas está escrito estratégia. Não sei se vocês... É um azul com verde. É isso aqui, ó. Vocês receberam isso aqui. Tá? Eu gostaria de falar o seguinte. É aquilo que eu penso sobre trombone. Tá? Não quero entrar muito no mérito de orquestra. Eu quero... falar no geral, porém, pensando muito no Festival Coreto. Tá, eu criei isso aqui para que a gente possa entender um pouquinho a minha linha de pensamento. Eu acho que para tudo na vida, principalmente para os seus estudos musicais, você precisa ter objetivos. Sabe? Esses objetivos, eles devem estar claros na sua mente. Não tem como. Você, sem objetivo, você fica totalmente zonzo, totalmente fora. Você fica fora de órbita. Você precisa ter objetivo. Você precisa saber aonde você quer chegar. Né? Você precisa ter esse objetivo. Não adianta. Para qualquer instrumento, para você tocar bem um instrumento, para você tocar bem num grupo, para você se transformar num músico profissional ou num professor, você precisa ter esses objetivos de forma muito clara, sabe? Tem que estar claro isso na sua mente. Para isso, você precisa ter critérios técnicos e musicais. Tá? Essa questão dos critérios técnicos e musicais é algo bem amplo, porém, você precisa saber, dentro dos seus objetivos, tá? Quais são
esses critérios, o que você precisa ter, sabe? O que você precisa saber realmente da questão técnica e também musical para que você possa caminhar, para que você possa desenvolver um trabalho, tá? Esses critérios técnico-musicais só vão acontecer se você procurar informações. Você precisa estar bem informado, muito bem informado. Tá aí buscando sempre resultados satisfatórios. A vida musical é feita de resultados. Se o resultado satisfatório não tiver sendo, se o resultado não for satisfatório, existe alguma coisa errada ou alguma coisa fora da engrenagem, sabe, que está passando batido nessa história aí. Tá? É isso que vai te manter motivado. É o resultado da motivação. Tá? Agora que eu falei isso aí, eu quero deixar um pouco mais claro tudo isso. Quando eu falo, por exemplo, sobre trombone, eu quero ser um bom trombonista. Tá? Os critérios musicais que você precisa ter, os critérios técnicos, né, que vêm com as informações, é você ter, principalmente, uma boa orientação. Alguém que fale, essa foi a minha sorte. É alguém que, algumas pessoas, alguns anjos que me falaram, o caminho é esse. Aqui, o caminho é por aqui. Entendeu? E as informações estão aqui. E na época você não tinha a web. Eu estou falando isso aí nos anos 80. Né? Você não tinha... Você, para conseguir um livro, para você conseguir um método, era... Xerox, e era um problema para você conseguir um instrumento, um bocal, para você conseguir, na minha época, pessoal, para você conseguir um creme para passar na vara de trombone, você tinha que adaptar. E a gente adaptava com aquele creme C. Pons, para você ter uma ideia como é que era, entendeu? Era uma coisa assim, complicadíssima. Eu estudei muito em métodos... Ninguém mais conhece o C. Pons, João. Nem sei se existe mais, não sei. Não, existe mais. Era um creme para as mãos, que as mulheres usavam nas mãos. Essa moçada que está aqui nem faz nem ideia. Ah, era um pote que se vendia em perfumarias, né? Era isso aí. Era um negócio... Ô, Dario, você não acredita, o Eduardo... Acho que eu tinha dois ou três métodos só de trombone, o resto eram todos de trompete. Métodos de trompete. Muitos métodos de trompete. Então, a gente estudava, sabe? Nossa, estudei com um monte. Então, você tinha que ler em clave de sol, ler em clave de fá. E era complicado, era muito complicado. Entendeu? Essas coisas eram complicadas. Então, é essencial a boa informação. Pessoal, hoje não tem desculpa. Você tem que ir, sabe, em cima da informação. Não tem como você escapar hoje. Não tem. Hoje, você pega aqui o telefone, aqui, ó. Você tem a biblioteca na mão, sabe? Eu tinha pilhas, eu tinha que juntar dinheiro, Dario, para xerocar, para copiar método. Então, aí você já começa pessoal, vou contar só uma pequena passagem. Eu venci o concurso, fui aprovado, Dario, na Orquestra das Américas, em 1990. Eu tive um problema incrível porque nos Estados Unidos, na época o festival foi em Porto Rico, eu procurava uma copiadora, eu queria copiar uns livros, uns métodos dos meus companheiros. Eles não entendiam, sabe? Mas como assim, sabe? E daí foram falar que era contra a lei, não podiam copiar, isso aí não podia ser copiado. Não existia isso no conservatório em Porto Rico e não acontecia. Em 90 já não acontecia isso nos Estados Unidos. Todo mundo tinha os originais. Em 90, sabe? Eu tinha só cópias, né? Então, você vê como eram difíceis as coisas. Então, e com essas informações, o que é o resultado satisfatório para mim? É você ter um resultado, você fala, é você ter uma resposta dos seus estudos, sabe? É isso que vai te motivar, sabe? Porque, às vezes, você não pode... Se você está... Olha, pessoal,
se o teu instrumento está sendo uma cruz de ferro para você, você está carregando aquilo, tem alguma coisa errada acontecendo. E com certeza você está saindo do nada para lugar nenhum. Sabe? Se você não está tendo uma motivação, se você não está animado, se você vai fazer outra coisa na vida, sou sincero, sabe? Sou sincero para vocês. Eu acho que ou você, ou principalmente hoje, vai se dedicar, vai procurar informações, realmente vai estudar, sabe? E vai conseguir resultados positivos, porque o meio musical hoje, o nível está cada vez mais alto. Né, né, Dario? A gente vê isso aí pelo Brasil, a gente vê, Eduardo. E Eduardo sabe muito bem disso também, que hoje você encontra, eu sei porque eu vejo que alunos do Dario na Escola Municipal de Música, com 15 anos, 16 anos, debulhando o instrumento. Não é verdade, Dario? Sabe? E a moçada, sabe, tem informação. Sabe? Ninguém é bobo. Então, procure isso, sabe? Lembre-se, tem os objetivos, tá? Os critérios musicais e técnicos muito claros, sabe? Busque informações, busque resultados, tá? E isso é onde vai te manter motivado, tá? Isso aí. A segunda página é sobre algo muito importante que eu falo, que é a questão da cultura musical, pessoal. Sabe, é uma coisa que está todo mundo, às vezes, muito preocupado com o instrumento, sabe? A cultura musical, né? Até mesmo a cultura do próprio instrumento, do repertório, mas, no geral, essa cultura musical é uma coisa muito importante, que faz parte das informações lá de trás, sabe? E essa questão de você pesquisar, de você... Hoje, um bom músico é um grande pesquisador, sabe? Não tem jeito, sabe? Aprendi muito isso aí com Alex Klein. Eu tive a oportunidade de trabalhar com Alex Klein no festival em Curitiba, quando o Alex me convidou para coordenar um pedaço do festival. O Alex Klein é uma pessoa que é impressionante, sabe, a bagagem. Ele era primeiro oboé na Chicago Symphony, solista da Chicago Symphony, né? Mas ele me ligava, às vezes, da China, de madrugada, ele estava no festival na China, dando aula e coordenando o festival, às vezes, a gente programando o festival em Curitiba. E o tanto quanto ele me fornecia de informações, o tanto quanto ele pesquisava sobre isso, sobre aquilo. Então, pesquisar é extremamente importante. Até tem um pequeno texto que eu escrevi, que a gente vai conversar um pouquinho sobre essa questão do pesquisar. Pessoal, leitura. Você tem que ler. Você tem que conhecer. Não tem como. Você tem que ler. Você tem que ouvir. Não tem como você fugir disso. E você tem de aprender a dialogar, a conversar com as pessoas. Sabe? E refletir sobre tudo isso. Essa sequência... É onde eu estruturo toda a minha vida, sabe? É pesquisar, é ler, ouvir, dialogar, refletir. O Dario me ajudou muito, o Dario me colocou na WASB, na World Association Symphony Band, e me dava muito material, né? E meu inglês não é bom, mas me ajudou muito, que o material via muito, via tudo em inglês, e o Dario, eu era obrigado a traduzir certas coisas, eu aprendi muito com o Dario, sabe? Tá aí, o Dario é a prova viva disso. Por quê? Porque o Dario, ele estudava violino, né? Tocava violino, viola, toca até hoje. E foi através das pesquisas, da leitura, sabe? De ouvir, de conversar, de pensar, que ele conseguiu realmente chegar onde ele está hoje, entendeu? Isso aí, o Dario é um cara que ele é respeitado no mundo todo, entendeu? Você, qualquer lugar, a única falha que eu tenho com o Dario, que até agora não consegui, por causa da questão da agenda, pelas trigésimas... Olha, o Dario me convidou tanto para ir para a Midwest, e eu nunca consegui.
Né? Espero um dia ainda encontrar o Dario, depois sabe tanto que ele fala da Midwest e tudo mais, e tantos amigos que... Pessoal, ah, eu conheci um brasileiro, um maestro brasileiro na Midwest, ah, assisti um... O Brasil está representado mundialmente. O Midwest é uma feira de música, a maior feira de música nos Estados Unidos, né, Dario? Não sei se já foi falado isso. Você encontra tudo sobre orquestra, sobre bandas, tudo que você possa imaginar, sobre material, sobre professores, e é incrível, incrível. E o Dario faz parte desse seleto grupo. É um clube, é incrível, é incrível. E, então, pesquisar é importantíssimo. A sua leitura, você ouvir coisas boas, você dialogar, você refletir. Pessoal, eu acho que isso é primordial. Então, a outra coisa, a próxima página sobre estudos, que é algo um pouco mais longo, eu peço um pouquinho mais de paciência para que vocês possam me ouvir. Oi. Moçada, esse material que o professor João Paulo tá abordando foi enviado para vocês. É muito legal vocês terem isso para acompanhar. Tá bom? É até melhor vocês terem isso para acompanhar com um papel ou digitalmente, não tem problema, de forma que vocês possam anotar essas informações que está passando, porque isso é uma experiência de vida. Tá? Então, tenta conseguir esse material, está lá postado, né, Eduardo? Está postado no Moodle para vocês, né, na plataforma. Tá bom? Então, quem está sem esse material... Procura lá, porque você vai ganhar bastante, vai depois poder lembrar de tudo aquilo que ele foi falar, que ele falou, os procedimentos, né, das ideias, tá bom? Vai acompanhando aí, eu e o Eduardo estamos aqui já, né, junto com o material aí, já acompanhando aquilo que ele está... Se tiver alguma dúvida, Dario, se tiver alguma dúvida, por favor, pergunte, interrompa, não tenho, entendeu? Não tem... sobre os estudos, Dario, eu tinha muito problema com tensão. E observava que muitos amigos acabaram tendo a lesão do esforço repetitivo e problemas de embocadura, né, como a distonia focal e uma série de outras coisas, por causa da tensão. Esse relaxamento está aí no primeiro quadradinho cor-de-rosa aí, porque é extremamente importante. Você está... Lembra, Dario, em Curitiba, eu aqueci a banda e a gente fazia quase 5 minutos, eu tomava quase 5 minutos de aquecimento só para relaxamento. Pessoal, é um relaxamento realmente físico, tá? É você realmente relaxar, sabe? Você está relaxado, sabe? Você vê que realmente aí... Sabe, no caso, o trombone, sabe, essa questão do movimento do braço direito, a mão esquerda, né? Isso tudo é algo muito, muito, muito importante, sabe? Eu, por exemplo, eu sentia muitas dores na mão esquerda no início. Eu toco trombone baixo, o trombone já é um instrumento mais pesado. E eu descobri que o maior problema era a tensão que eu tinha, porque aqui eu aciono duas chaves, ou uma, um trombone de uma chave, ou com duas. E isso, eu sentia dores que vinham pelo braço, vinham até o pescoço. E, através de um primo que é professor de yoga, um professor de yoga muito famoso no exterior, ele conseguiu, sabe, me mostrar que isso que eu sentia muita dor no pescoço, vinha... por causa da mão, do braço, dessa tensão que eu tinha. E o meu braço direito, muitas vezes, com problemas técnicos, sabe? Era por causa do quê? Porque estava realmente tensionando. Quando a gente fala sobre, para os trombonistas, quando a gente fala, pô, o teu braço está lento, isso é quase sempre porque seu braço está tenso, né? Isso tudo tem a ver com a ergometria, a maneira que você também vai segurar. Procure ler sobre ergometria,
sabe? Isso também serve para trompetistas, para eufonistas, para tubistas. É muito importante isso. Você entender que o seu corpo, Deus fez algo tão perfeito. Seu corpo se adapta de uma forma tão natural a tudo, tá? Porém, isso depende extremamente, sabe, de você estar relaxado. É claro, às vezes você precisa trocar uma alavanca do instrumento, você precisa usar um apoio a mais, porém, é extremamente importante que você observe se tanto estudando quanto tocando, você está relaxado. Relaxado. Eu acabei me adaptando muito na questão de respiração. Dario sabe disso, que eu estudo muito isso, continuo estudando, Dario. E a questão da respiração se inicia pelo relaxamento. Se você está com o teu corpo tenso, você já não vai expandir. Quando você puxa o ar, você vai estar tenso. É muito importante. É muito importante a atividade física. Muito importante. Essa questão de você estar relaxado. O Dario falou que Charles Vernon faleceu. Não, quem faleceu foi o Clemenger, né? E que foi o primeiro trompa de Chicago. O Vernon, que é o trombone baixo de Chicago, o Dario, quando ele esteve em Curitiba, nós ficamos 2 semanas e eram 24 horas. A gente só dormia em quarto separado, porque a gente... E ele chegou, eu perguntei para ele o que ele precisava. Ele falou, eu preciso de uma piscina. Dario. Ele, o cara maior do que eu, Eduardo. Muito forte. E acho que deve ter 1,80m, 1,85m. Era muito forte também. Ele falou, eu quero uma piscina. Eu quero alugar uma piscina. Eu quero alugar uma piscina olímpica. Né? Ou semi-olímpica. Eu falei, uma piscina? Exatamente. Eu preciso que você me leve para essa piscina. Todos os dias. Pessoal, Charles Vernon nadou durante os 15 dias em Curitiba. 14 dias ele nadou 10 mil metros por dia. Ele nadava 10 mil metros por dia. Por que durante 15 dias? Porque um desses dias... Nós fomos à praia, numa folga, e ele nadou em mar aberto. Não faça isso. Entendeu? Eu quase chamei a polícia, já estava preocupado, já estava indo atrás de salva-vidas, porque ele sumiu, ele desapareceu durante 3 horas no mar. Ele ficou nadando. E, na época, ele estava com 55 anos. Ele nada muito. E, se eu não me engano, pratica com o filho também, Taekwondo. Então, você vê, pô, eu tô morando embaixo de Chicago Symphony há 30, 40 anos, com 55 anos de idade, faz isso, cara. Fez isso aí. Eu tava presente, eu vi. E ele falava, é muito importante para que eu possa relaxar e que eu possa respirar bem. Então, tá aí a dica. Relaxar. 50% dos seus problemas com seu instrumento, você vai resolver relaxando. Também significa o relax mental também. É muito importante. É muito importante isso. Né? É muito importante. E daí vem o aquecimento na sequência. Aí, pessoal, é uma discussão que eu venho falando com o Dario já há um bom tempo, Eduardo. Eu vou contar uma coisa para você, cara. Aquecimento, cara. Primeira coisa, é só para você se aquecer, não é para você pegar fogo. Não é para você se transformar num lança-chama, num maçarico, entendeu? Às vezes você tem 3 horas de ensaio. 3 horas de ensaio. Uma banda sinfônica, numa banda. E o cara passa uma hora e meia se aquecendo, cara. Absurdo. Absurdo. Tem um link. Tem uma série de links aí que eu enviei. Vocês vão ver isso aí. O aquecimento não pode passar de 20 minutos. No máximo. No máximo 20 minutos. 15 minutos, 20, no máximo.
E a outra coisa, entenda, esse aquecimento tem que ser um aquecimento inteligente, visando o quê? A sua performance. Você precisa aquecer pensando naquilo que você vai tocar. Então, sabe, todo mundo fala sobre rotina, né? Que é os estudos diários que eu falo. Eu sou um cara que eu sou contra a rotina. Eu sei que todo mundo fala que é muito bom, você precisa ter uma rotina de estudo, mas eu sou contra. Principalmente por causa da prática que eu tive. É a prática que eu tenho. Dario, como é que você me fala? Eu tinha das 9h30, Dario. Das 9h30 e meio. Na banda sinfônica, quebrando pau ali, quebrando pedra, tocando coisas dificílimas, muito pesadas. Tá? E depois da noite, eu tinha os planetas de rosto para tocar. Tinha sinfonia de Tchaikovsky. Como é que eu ia fazer, Dario? Como é que eu ia fazer? Entendeu, Eduardo? Como é que... Pô, eu tive muitos... Olha... Às vezes o cansaço, eu falei, peraí, a gente precisa saber dosar isso aí. Cara, então, muitos amigos tiveram problemas em embocadura, tiveram ler, como eu falei. Por causa disso, o aquecimento tem que... Olha, utilize a sua inteligência. Utilize a sua inteligência. Veja, tudo isso é o planejamento, é a estratégia. Aquecimento é importante? É. Porém, saiba como aquecer. E os estudos diários, que muitas vezes... Pô, eu não sei, Dario, eu acho que como músico profissional hoje, aquilo que era para ser diário para mim, às vezes, era duas vezes na semana. Porque o cansaço pegava, cara. Cansaço me pegava. Então, eu tinha que saber dosar isso aí. Principalmente em relação ao repertório. Não o repertório só, não somente o repertório daquilo que eu estava tocando, trabalhando como músico profissional, mas o meu repertório como instrumentista. São duas coisas diferentes. São duas coisas muito diferentes. Muito diferentes. O seu repertório, que você faz com piano, que você se prepara para teste, para concurso e tudo mais, sabe? Requer uma série de quesitos, sabe, de itens totalmente diferentes do seu repertório de trabalho no dia a dia. E você tem que estudar o seu repertório do seu trabalho. Pessoal, se eu não estudasse um Johann de Meij, se eu não estudasse, acabei de comentar antes, estava comentando o repertório com Dario Sotelo. Aparecia na agenda lá, tinha agenda mensal Dario Sotelo. Não estou jogando confete, não. A gente sabia que vinha bucha mesmo. A gente sabia, tinha repertório que era só Stravinsky. Sabe? E você tinha que estudar isso aí. Ou seja, eu tinha ensaio de manhã, tinha ensaio à noite, eu tinha que estudar à tarde. Muitas vezes o estudo é sem o instrumento. Todo mundo, você fala em estudar, Dario, todo mundo pensa com o instrumento na boca. E não é. 50% dos seus estudos, você não pode estar com o instrumento na boca, senão a tua boca não aguenta. Você precisa ter, sabe, a questão mental, o preparo mental, até mesmo o preparo psíquico, sabe, para que você tenha, às vezes, um solo, né, uma série de coisas. Eu comento sempre com o Dario, veio um maestro italiano e repertório sobre Rossini. A banda do Estado tinha 80 músicos, um repertório só de Rossini, originais para sopros, para as bandas. Certo, Dario? Não sei se eu posso falar que esse repertório era especificamente, era só para sopros. Rossini escrevia muito para sopros. A Itália tinha as cordas estavam muito mais restritas em ópera, né? Em algumas coisas de concerto, porém, Rossini escrevia muito para sopros. Está certo, Dario, o que eu estou falando? Eu estou falando com uma besteira. Eduardo Lucas, por favor, me corrija. Pessoal, a banda tinha 80 músicos, ele deixou a banda com 40. Tá? Dispensou metade da banda. A banda sinfônica não tinha dobras, só os clarinetes e flautas. Era um primeiro trombone, um segundo, um terceiro, um trombone baixo, um de cada. Ali, um de cada. As tubas também tinham dobras.
E eu nunca vi algo tão difícil na minha vida. Nunca vi algo tão difícil na minha vida. Lembro até hoje, esse italiano ficou uma semana. Eu fiquei uma semana, acho que, sonhando com... Depois, eu fiquei, acho que, um pesadelo, sonhando com um trauma, porque eu nunca toquei algo tão difícil na minha vida. Algo realmente que você tinha que pegar, você tinha que estudar, você tinha que anotar, você tinha que marcar, você tinha que fazer tudo ali. E era algo muito rápido, porque você escrevia muito com o tempo, eram trombones com rotores, com êmbolos, com pistos, né? E aqui a gente tinha que fazer na vara, e a coisa muito difícil, muito difícil, muito difícil. Eu lembro que até, sabe, era uma coisa que a gente, sabe, até eu sempre falo que a gente chorava sem sentir dor, porque, cara, você tem que se dedicar ao repertório, é o seu trabalho. Então, entenda o seguinte, entenda, que você vai chegar no último item, que é uma performance, sabe? Para você ter uma performance, que é o resultado satisfatório, para você ter uma performance boa, você tem que pensar no relaxamento, no seu aquecimento, nos seus estudos, no seu repertório. Então, não é algo, ah, é só talento. O que é, pessoal? Não existe isso. Não existe isso. Não existe isso. Não existe. É, eu fiz uma amizade muito grande, Dario sabe, com Dale Clemenger, que faleceu agora esse mês por mais de 40 anos. Ele faleceu com 81 anos, por mais de 40 anos, foi a primeira trompa de Chicago Symphony. E ele também esteve 2 semanas e fizemos um... Ele veio para Curitiba para dar aula de trompa no festival e algo que... onde me envolveu, foi um concerto na catedral, né, com mais de 70 metais. Foi ter um trabalho impressionante isso, porque fizemos todos os Gabrieles, pessoal, tudo que você possa imaginar. E Gabriel foi feito. A catedral do Curitiba é muito grande, ele dividia em corais e tudo mais, do jeito que ele fez, como realmente foi impressionante o resultado musical. Ali você, ali, na minha vida foi um divisor de águas, assim, porque foi a primeira vez que realmente eu pude ouvir Gabrielli da maneira. Giovanni Gabrielli, um compositor, só ilustrando, tá aí a cultura musical, pessoal. O grande compositor para metais, que foi um marco na história dos metais, Giovanni Gabrielli, o italiano Giovanni Gabrielli. Aonde ele descobre, tá, aquela questão estereofônica. Estou simplificando para que você entenda. Perguntas e respostas sobre posição de notas, em cima até mesmo do eco, de uma série de coisas. E Clevenger fez isso de uma maneira, eu comecei a entender todas as canções, tudo. Ele estudava todos os dias. 1 hora com essas partituras na mão. E mesmo sendo a primeira trompa de Chicago, ele ficava 2 horas estudando trompa. No mês de janeiro aqui. E ele falava para mim que ele sabia o que tinha pela frente. Sabe, Dario? Ele falou assim, eu vou sair daqui, vou sentar lá, eu tenho um tal sinfonia para tocar, meu. Eu não posso ficar 2 semanas aqui sem pegar na trompa. E quantas vezes... Sabe, esse senhor tocou essa sinfonia. E ele era casado com uma trompista da Chicago. Eu falei para ele, você estuda muito, e você não viu minha mulher. Ela estudava muito mais. Sabe? Então, pessoal, tem o Clemenger, um monstro. Sabe? E ele estudava em Curitiba um concerto para metais, 1 hora de partituras, 2 horas de trompa, não parava nenhum minuto. Sabe? A gente ia passear, a gente, olha, foi um momento lindo. Ele começou a conhecer coisas da cultura, sabe? Ele aprendeu muito, ele falou que ele aprendeu muito. E
achava incrível, sabe, que o que era o músico brasileiro, o que era o jovem brasileiro, tão carente de informação na época, sabe, e com tanto talento, com tanto talento. Isso era foi um motivo de motivação, foi um marco na minha vida, Theo Kleiner. Então, pessoal, entenda uma coisa. Estudar. Ponha na sua cabeça. Você vai fracassar. Você não vai conseguir se você não estudar. É bem aí. Eu sou professor de orquestra e vou entrar, vou falar um pouquinho da orquestra, Dario, tá? Sobre o trabalho que eu faço com o naipe. Sou eu e mais quatro. Nós temos uma agenda e todo começo de ano, todo final de ano, a gente já sabe tudo que a gente vai tocar no ano seguinte. Tá? Esse ano, por uma série de problemas, nós temos agenda até o meio do ano. Os alunos, os músicos, ninguém senta para tocar o ensaio sem conhecer o que vai tocar. E também, se ele está fazendo o primeiro trombone, ele vai conhecer a parte do segundo, ele vai conhecer a parte do terceiro. Ele vai conhecer a parte da tuba, ele recebe tudo. Eu passo isso aí tudo, a gente fornece tudo, eles vão receber por e-mail todas as partes. Eu faço todas as observações e com a grade, com o score, eles sabem que eles vão estar tocando com o fagote, eles estão tocando com a trompa, eles têm que saber. É um padrão da orquestra experimental do repertório. Eles ganham mais de R$2.000 de bolsa para estudar. E hoje você aponta o dedo para qualquer orquestra no Brasil e algumas no exterior, você vai encontrar um músico da orquestra experimental do repertório. Alguém que passou pela orquestra experimental do repertório. O naipe inteiro do Teatro Municipal de São Paulo passou pela orquestra. De 4 da Sinfônica Brasileira, 3 orquestra experimental do repertório. OSESP, metade da OSESP. Quase a metade de todos os sopros e metais da OSESP. É uma escola. Mas é uma escola fundamentada na organização. Eu uso muito aquele site, chama-se tromboneexcerpts.org. Sabe, Dario? É um site que você tem. Sinfonia Fantástica de Berlioz. Parte de segundo trombone. Você vai lá, você encontra a parte de segundo trombone. Você tem todos os trechos e você tem 30, 40 orquestras listadas que você vai poder ouvir esse trecho. Olha que maravilha isso, Dario. No nosso tempo, Dario, para conseguir uma bolachona, para conseguir um vinil da Deutsche Grammophon, eu lembro que no Museu do Disco aqui, eu era louco para comprar, eu juntei dinheiro várias vezes, era uma loja aqui em São Paulo chamada Museu do Disco, eu queria comprar a cesta, tinha... Pessoal, eu rezava para que ninguém comprasse aquele LP ali, que da Chicago tocando a sexta Sinfonia de Tchaikovsky. Eu tive que juntar dinheiro para comprar esse LP. Tem até hoje esse LP. Hoje, Dario, o cara, ele entra no site, ele vê a partitura original ali, a parte original. Ele escolhe a orquestra que ele quer ouvir. Dario, não tem como estar errado, cara. Eu nado de braçada, cara. Para mim é muito fácil. Eu tenho 4 instrumentistas, que a média são 20 por vagas para entrar. Eles são testados. Esses 4, eles fazem uma prova por ano. Todo ano tem a avaliação em cima de concertos. Cada ano eles tocam um concerto diferente. E tocam trechos de orquestra, tudo em forma de audição, preparando para audição.
Então, isso é primordial, organização. Então, entenda, se você quer estudar, você tem que ser um cara organizado, um músico organizado, um estudante organizado. Tá. Tem um amigo que fala, isso aí é igual conta em banco. Se você não tiver o controle, se você não tiver a organização, você vai estar sempre devendo no banco, você vai falir. Pessoal, talento é muito importante. Mas estudos, sabe? Você organizar cada estudo, você entender, você ter os objetivos claros, com certeza absoluta, você vai alcançar, sabe? Você vai vencer. Não tem quebra-galho. E a gente fala aqui na orquestra. A hora da verdade, meu, é a hora que você senta para tocar. A verdade sai da sua campana. Acabou. Não. Na banda, a mesma coisa. Pois não, Thalio. É, você tem o chat aberto aí? Uhum. Tem a Vitória está pedindo para você enviar o nome do site por escrito. Ah, tá bom. Eu, não, eu mando no final, pode deixar. É tromboneexcerpts.org. Tá? Eu mando certinho para a Vitória. É tromboneexcerpts.org, não sei se... Aí, já está. Eduardo Lucas já mandou. Enviei aqui. Muito obrigado, Eduardo Lucas. Eduardo Lucas é uma máquina, velho. Tá vendo a juventude, Vitória? A juventude é assim, cara. Quando eu estou pensando, o cara já pregou fogo lá. Tá aí. A gente precisa ter Eduardo Lucas aqui em São Paulo. E... Então, Dario, eu acho que isso aí é... Eu quero saber se alguma pergunta, ficou alguma coisa no ar, se eu exagerei alguma coisa ou algo assim. Vamos lá, moçada. Aproveitar o João aí. Não aproveite muito não, pessoal. Não adianta muito não. Alguém quer perguntar alguma coisa? Fui claro? Dario, Eduardo, quer me orientar em alguma coisa? Se eu me perdi, alguma coisa assim? Ou... Não, João, tá tranquilo. Então, muito bem. Eu vou colocar uma outra experiência ali, com banda sinfônica, que eu acho que é importante. Em 1990, eu fui para Orquestras Américas. Daí, em 92, eu recebi um convite de um maestro americano que morava na Costa Rica, que ouviu as gravações e tudo mais, e através de uns amigos que eu tinha feito na Orquestra das Américas, até um fagotista incrível, Dario conheceu, Dario o trouxe para Tatuí, que faleceu há uns 4 anos, chamado Carlos Ocampo. Eu fui convidado para tocar num grupo chamado Costa Rica Wind Ensemble, com Gerard Brown. Gerard Brown é um trompista formado pela Juilliard School e ele foi fundador de várias orquestras aqui na América Latina e trabalhava para a Organização dos Estados Americanos, um grande músico. Eu tive a oportunidade de tocar nesse grupo. Pessoal, era praticamente quase todos os sopros, um grupo de elite da Sinfônica Nacional da Costa Rica com estudantes. E fazíamos concertos e turnês pela América Latina, ali, pela América Central, uma série de coisas, juntamente com Oscar Arias, que era o presidente da Costa Rica e depois também recebeu o Prêmio Nobel da Paz. E eu aprendi muito com Gerard Brown. Aprendi muito, me tornei muito amigo de Gerard Brown. Uma pessoa, um americano apaixonado pela América Latina, se casou com uma equatoriana. E estive várias vezes na Costa... Dario também esteve na Costa Rica, né, Dario? Eu fiquei na Costa Rica lá por 60 dias, tocando com esse grupo e... Pessoal, sabe o que Gerard Brown falava permanentemente? Permanentemente. Sabe que isso também foi outro divisor? Aprenda a ouvir.
a gente pensa em percepção, está pensando em percepção musical. Não, não, aprenda a ouvir. Eu não entendia direito. Na casa, como é que você vai fazer? Aprenda a ouvir. Ele fala que está todo mundo preocupado com a embocadura, todo mundo preocupado com a divisão, todo mundo, e esquece de ouvir. E se você ouvir realmente, ouvir o seu instrumento, porque você tem a audição interna, né? Você tem ouvido o instrumento também, só que muitas vezes você não está se ouvindo em relação aos outros. Você não está ouvindo o que você está tocando. 9 e 12. E daí, Red Brown, em 92, hein, Dario? Olha que absurdo. Em 92, ele me emprestou um gravador com o microfone dele para que eu gravasse, né? Para que eu estudasse, para que eu pudesse experimentar como é que... Como... 92. E era um DAT, né? DAT era Digital Outtape, era um sistema de gravação com uma fitinha pequenininha. Não sei se... Era algo moderno para a época. E, cara, ninguém conhece, João. Ninguém conhece. Ninguém. É tudo hoje, moçada aqui. E hoje, pessoal, você tem tudo isso aqui, ó. Isso aqui é sabe o que o meu naipe faz, pessoal? E às vezes eu ficava louco da vida, mas depois, eles colocavam na estante, no ensaio, tocando, gravando o que eles estavam tocando. E algumas vezes eu deixo, libero. Pô. Pessoal, isso melhorou muito a qualidade do meu trabalho. Muito, muito, muito. Então, esse recurso de você gravar, sabe? De você receber, sabe? Eles estudam eles vão retocar, eles vão corrigir certas coisas. Eu fiz isso com o Riclay e o resultado foi excelente, né, Riclay? Com o Ailton também. Pessoal, você tem que usar isso como uma ferramenta extrema. Além disso, Dario, pô, eu tinha que levar o metrônomo, levar o afinador, tem tudo aqui. O afinador está aqui, o metrônomo está aqui. Não tem desculpa. E por que que eu estou falando isso? Porque eu quero atrelar a o que você está tocando. Mas isso não pode ser uma muleta ou uma forma de você relaxar o treino que você tem que fazer com seus ouvidos. Você treinar ouvir. Você tá ouvindo, saber o que é uma terça, uma quinta, uma terça menor. Aqui eu estou com uma sétima menor. Isso muda na afinação, na vara do seu instrumento. Uma sétima menor, você vai subir, sabe? A vara. Você precisa treinar seu ouvido. Você precisa ter pelo menos uma noção básica de acordes ou uma estrutura, sabe, de harmonia, para que você possa se envolver saiba usar seu gravador. A sua câmera de vídeo. Por enquanto você está tocando, o grupo lá da Costa Rica, Dario, era extremamente... Você viu os sopros da orquestra? Você viu o trabalho? Pessoal, a Costa Rica tinha 5 milhões, agora não sei se tem, são 5 milhões de pessoas e tinham 7 bandas profissionais na minha época. 7, eu não sei agora, Dario. 7 bandas profissionais. O Brasil tinha uma banda profissional.
Continua. Com 7 bandas. O Brasil tem uma. Olha que vergonha. O Brasil tem uma banda sinfônica profissional. E acabaram. Tinha. Acabou. Fica aqui todo o meu protesto. Acabou. A banda sinfônica. Acho que foi 2018, João. É, 2018. Então é assim. E olha, vá ouvir, ouça principalmente um CD chamado Suíte Tropical, da Banda Sinfônica do Estado, que o Dario Sotelo coordenou essa gravação no Memorial da América Latina. Ficamos uma semana gravando isso aí, com peças brasileiras. Ronaldo Miranda, Daniel Heavens, Alexandre Travassos, não sei se eu esqueci de alguém. Um CD maravilhoso. Um CD... Pessoal, foi tocado no mundo inteiro, extremamente... Colocou a Banda Sinfônica do Estado num patamar incrível. Música brasileira. Então... Vamos ouvir. É porque você tem que se localizar. Você tem que saber o que você está tocando, com quem você está tocando. É claro, você não está com a grade na mão, né, naquele momento. Você está só com a tua parte. Claro, você já notou. Aqui, no meu naipe, eles anotam tudo. Tudo. Eles anotam. Ou seja, lápis. Não senta um no meu naipe sem. Extremamente importante. Anote. Então, você precisa entender. Voltamos novamente na questão de organização, na questão dos estudos. Está vendo? É um círculo. Tá. Tudo está passando por isso. Então, use isso, mas não seja escravo disso. Isso é uma ferramenta. Não uma muleta. Não é para você se escorar nisso. Você se escorar aqui. É a sua mente. Meu pai falava que a mesma cabeça que te leva ao céu, te leva ao inferno. Isso é para tudo na vida. Só não precisa nem falar. Então, isso é um ensinamento que traga para a sua vida. Traga para a sua vida. Ouvir. Né? Saiba ouvir. Prepare-se para ouvir. Outra coisa, Dario, o problema da Banda Sinfônica do Estado, nós não tínhamos referência na época. Não tínhamos CDs. O compositor chegava com a partitura, colocava ali, principalmente os brasileiros. Quantos compositores brasileiros, Dario, cresceram e aprenderam escrevendo para a Banda Sinfônica. Então, pessoal, não, outra coisa, pelo amor de Deus, eu não tenho monopólio da verdade. Eduardo Lucas, por favor, escreva aí. João Paulo, não tenho monopólio da verdade. Não sou o dono da verdade. Somente é minha opinião. Sabe? Somente é minha opinião. Alguma pergunta mais, Dario? Alguém quer perguntar alguma coisa, falar alguma coisa assim, não? Olá, Massado. O professor João ele entrou sobre vários assuntos, né? Como vocês puderam ver na projeção que nós tivemos aqui, ele entrou em vários temas muito importantes, desde coisas muito gerais, como ele estava falando, voltou agora, aproveita para perguntar. Logo em seguida, quando ele achar melhor, ele vai começar a ver os vídeos que alguns de vocês enviaram. Bom, então, ele abordou uma série de temas, desde a importância de saber música até a rotina diária do trombone, até o que você deve fazer quando você está trabalhando aqui, né? Então, se tiver alguma pergunta, ou levanta a mão aí, ou coloca aí no chat,
que ele responde. Bom? Obrigado, Dario. Eu dividi, eu estou um pouco atrasado aqui com o meu tempo, são 10h09, era para parar às 10h sobre, por exemplo, aquele assunto sobre o pesquisar. Tem um texto aí, está escrito pesquisar. Pesquisar. Tá? Eu termino esse texto falando o seguinte, que em resumo, necessitamos de permanentes pesquisas para realizarmos um bom trabalho. Está no final. Para mantermos o naipe com um alto nível técnico-musical em nossas performances, necessitamos, além do trabalho em grupo, instrumentistas focados em pesquisas e desenvolvimento individual. É um texto que eu adaptei aqui para esse Festival Coreto. Tá? Então, está aí aquilo que eu penso, aquilo que eu falei. Está tá escrito aí. E a outra que eu falo, que é o Sempre Juntos, né? Que eu falo, que é onde eu quero abordar, que era para terminar essa primeira parte, que é o Sempre Juntos, pessoal, é porque Alfred Reed Regendo aqui falava o tempo inteiro juntos. Que é você fazer um naipe tocar junto. É, sabe? Então tá aqui. Eu só vou dar uma dica para você. Ainda falo sobre no final, sobre utilize a tecnologia a seu favor, né? Você entender uma coisa que naipe que toca junto é naipe que respira junto. Não tem jeito. Procura no YouTube, põe lá Chicago Symphony, New York Philharmonic, Berlim, você sente a metaleira respirando junto, naipe respirando junto. É o anacruze do maestro. Tá aqui, o maestro respirou, você vem junto. Pá. Não tem como. Se o naipe não respirar junto, o naipe não vai atacar junto. Se tem algum maestro que manda aqui presente, por favor, entenda uma coisa. Tem de respirar junto. Respirar junto. E um dos solistas aqui com a gente ficou uma semana toda com a gente aqui e teve um masterclass e eu fiz uma pergunta para ele. Você pode falar sobre respiração? Ele ficou olhando para minha cara. Pô, meu inglês já não é bom. Tinha uma tradutora, ela foi tentar traduzir, falar, ele falou assim, não, eu entendi. Ele perguntou sobre respiração. Ele ficou olhando para minha cara. Ficou aquele silêncio na sala. Ele falou assim, eu estou respirando. E solto o ar conforme aquilo que eu estou tocando. Conforme a necessidade que eu tenho. Quer que eu fale para vocês quem me respondeu isso? O Wilton Marsalis. E daí vem um que fala, oh, você tem que encher aqui, você tem que encher aqui, você tem que não sei o que lá. Quando o cara vai tocar, o cara tá travado, meu. Ele tá parecendo uma múmia. Ninguém entendeu que respiração. E olha quem está falando para vocês, é um cara de 57 anos de idade, sabe? Com 36 como profissional, um velhinho já aqui. Não é que eu joguei dinheiro fora. Foi que todos os grandes mestres, todos falam a mesma coisa, de forma natural. Se você está criando alguma tensão, pô, cara, não, João, você está respirando, mas você tem que abrir o pescoço. Pô, mas como é que eu abro o pescoço, pô? Não, porque o diafragma... Pessoal, o diafragma é um órgão voluntário. Eu quero, não tenho o monopólio da verdade, eu quero desmistificar, na minha opinião, isso aí. Respiração é de maneira natural. Você precisa respirar
e soltar o ar. E soltar o ar. Se você... Eu fui fazer um masterclass e eu respirava de uma maneira tão errada, que o professor falou você tem alguma deficiência física? Falou para mim desse jeito. Eu falei, não é possível, porque você, eu tô falando para você respirar, você está enchendo a barriga. Pessoal, o ar vai para o pulmão. Acabou. O ar vai para o pulmão. O pulmão expande, tudo se expande, o diafragma é o que escora isso tudo. E ponto final. Não tem essa história, pessoal. Todos os exercícios, existem interpretações erradas. É claro. E você fazer um exercício para que ele fique sempre mais... Não, pessoal. Dario, você lembra o resultado que nós tínhamos com o exercício de respiração no Festival de Curitiba com a banda? Uma banda de mais de 100 músicos, Dario. O resultado disso é o seguinte, pessoal. Dinâmicas, por exemplo. É óbvio. Você precisa de mais som. Então, você precisa de mais ar. Você vai respirar mais para tocar mais forte. Você precisa de mais... E não mais... Mais força. Não. Mais ar. A força cria tensão. Quer tocar bem trombone? Observa lá. Observa lá. Vai ver de onde... Lindemann. Veja grandes instrumentos. Pessoal, Alan Bayer, tubista da New York Philharmonic, você vê ele respirando. É um caminhão de ar que entra, um caminhão de ar que sai. É muito som porque tem muito ar. Você acha que ele está pensando, pessoal? É tudo de forma natural. Então, eu quero dar a minha opinião. Se você não estiver fazendo isso de forma natural, está errado. Você lembra, Riclay, o resultado da respiração? Sim. Eu estou vendo, sim, os exercícios. O exercício do soprar, né? Soprar mais tranquilo. Eu sou um... Acho que quando a gente trabalhou, você viu que eu tinha algumas neuras por respiração, né? E esse trabalho que eu... A gente já tem que pensar, a gente pensa em bastante coisa, ler, partitura, altura da nota, o ataque, e a respiração tem que ser algo mais, tem que ser o mais natural possível para a gente poder, assim, prestar atenção melhor nas outras coisas que envolvem a música. Então, o trabalho que eu fiz com o João foi muito bom, me ajudou muito, assim, nessa questão de respiração. Hoje em dia, eu penso a respiração de uma forma mais fluida. Também faço alguns trabalhos com os aparelhos, mas hoje em dia eu não penso, não fico nessa neura de... Ah, tem que abrir a intercostal para respirar, tem que abrir aqui, tem que abrir aqui. Hoje em dia eu penso a respiração de uma forma mais fluida. É, eu acho, sabe, que essa questão da respiração... Pessoal, quer ver? Olha como são as coisas. Falando de trombone, Dario. O lábio vibra. Se você tem pouco ar passando... Você tem um resultado. Se você tem mais ar, você tem outro resultado. Isso é o seu instrumento. Outra coisa que não somente eu tenho uma dúvida imensa com 57 anos, essa questão, e alguns professores pregam isso e realmente funciona para uns, mas não funciona para outros, essa questão da vibração, sabe, no lábio, no bocal. Pessoal, eu até uso uma... Não sei se vocês conhecem.
né, pelo David O'Neill, chama-se Buzzmaster. O que é isso aqui? Isso aqui é um metal que tem uma série de graduações de medidas aqui dentro, que faz com que reproduza algo mais próximo do natural. Porque você tocar isso aqui é uma coisa. Quando está no instrumento, é outra. Isso aqui ele vai fazer com que eu tenha uma sensação mais próxima do instrumento. Não sei se dá para ouvir a diferença. Se tem ar, vai te facilitar muito, principalmente a questão da musculatura. Tá. Eu gosto de fazer, sabe, Dario? Eu faço, Eduardo, é uma coisa minha, eu não gosto, não, nem coloco isso no papel, meio que um quadrilátero, que é o seguinte, é relaxar, né? Relaxar, respirar, vibrar e soar. É uma coisa que está totalmente ligada. Se você respira de forma natural, relaxada, né? E o resultado, o som, vai ser muito melhor. Se você está tenso, respirando curto, o resultado é muito diferente. Sabe? É isso. Então, entenda. Relaxar. Respirar de forma natural. Ter uma boa vibração labial. Sabe? No instrumento. No vocal. Com certeza você vai ter um bom resultado sonoro. Né? Bom. E isso... Pronto. E isso acaba mexendo... Oi, Dario. Sim, existe algum perigo em usar a respiração contínua ao tocar? Ó, eu acho que existem todas. Principalmente para quem não é um especialista nisso ou para quem não é estudioso nisso. Eu já soube pessoas que passaram mal por isso. Fazendo isso aí. Eu não aconselho. Não aconselho mesmo. Entendeu? E, olha, eu acho que de todos que eu vi tocando até hoje, o Solaro com a orquestra, ou todos os cursos que eu fiz, tudo mais, eu não vi um fazendo isso ou falar sobre isso. Né? Então, eu não aconselho. É melhor não vai mexer com isso, não. Entendeu? Não vai mexer com isso, não. Respira. Tá para respirar. Tá para respirar. Respira. Né? Alguma pergunta a mais, Dario? Não sei se eu estou falando demais, se eu estou com comentário. Não? Pessoal, então vocês estão entendendo o que eu estou falando, né? Eu espero que está todo mundo entendendo, espero que... Eu mandei também para vocês aí uma lista de livros. Olha aí, tem umas sugestões de estudos. Isso. Começo pelo Airbus. Vocês estão com ele aberto aí, né? O Airbus, que é a Bíblia dos metais. Tá? E... Vamos ver, está compartilhando a tela aí. Aí, o Airbus. Né? Eu gosto dessa versão do Joseph Alessi. Tá. Rochu. Saca? Estudos. Daí, o Rochu é em cima de vocalizes do Bordoni. Tá? São melodias feitas para vocalização. Tá? O Rochu tem para trombone também, são dois livros incríveis. Charles Vernon, Designing Trombones, é outro livro incrível.
Né? Esses livros que eu estou falando não é livro para você fazer diariamente, não. É para você ir curtindo, ir estudando, ir entendendo, entendeu? Depois, Ralph Sauer, vou falando cada um, é Charles Vernon, trombone baixo de Chicago. Ralph Sauer foi durante 40 anos, primeiro, 37 anos, acho, primeiro trombone da Los Angeles Philharmonic. Ralph Sauer, ele fala sobre o estudo de claves, que é uma coisa muito importante. Tá? É, Milton Stevens, arpejos, escalas e arpejos. Isso, pessoal, a música é feita em cima disso, ponto final. Se você não dominar as escalas, os arpejos... Pessoal de jazz, então? Dario, eu morro de vergonha, cara, falar de escala, pessoal de jazz, cara. O pessoal sabe tudo que é escala, traz para frente, ter corda, ponta cabeça dentro da piscina, sabe, amarrado, os caras cantam todas as escalas, sabem tudo. Esse pessoal de jazz, então, é uma coisa, sabe, é impressionante. É, 70 estudos progressivos para trombone do Gilles, sabe, os caras foram um trombonista baixo incrível. É, exercícios rápidos e aquecimentos rápidos, Michel Becquet, lendário francês, professor do Conservatório de Paris. Aquilo que eu falei de você ter aquecimentos rápidos, né? Coisinhas rápidas, fáceis. Né? E a arte... Edward Krenheimer foi trombone baixo da Chicago Symphony antes de Charles Vernon. Ele tem dois livros, um com Douglas Ayo, que foi trombonista baixo da Boston Symphony. É, a arte de tocar o trombone, né? E o Mastering the Trombone. É outra, são livros... Tem alguns estudos, alguns exercícios, vale a pena. Allen Ostrander, trombone baixo da Chicago, da New York Philharmonic, lendário dos anos 50, 60, incrível. Allen Ostrander, olha lá, 20 minutos de warm-up para trombone, 20 minutos de aquecimento. Depois do próprio Allen Ostrander, que é um método para trombone baixo e para trombone tenor com chave, né, com válvula. Gabriel Parrés, um professor francês, escalas, muito bom. É, Tommy Pederson é um cara que anda entre o jazz e o erudito. Ele fala, ele tem 15 estudos originais avançados, muito bons também, que você conhece os dois lados. É, Alan Raff, novamente. Alan Raff foi um trombone baixo de jazz, freelancer, compositor, que ele fala estudos antigos, clássicos para trombone. É, Alan Raff foi... Ô, Dario, eu fiz mais de 12 audições e quase todas com peças de Alan Raff. Composições originais para Alan Raff, de Alan Raff. Incrível. Emory Hamilton, professor de Eastman, um grande professor da parte central dos Estados Unidos, trombonista incrível, que fala sobre warm-ups, sobre aquecimento, também já falecido. E, por último, o Slama, que são 166 estudos básicos para trombone, de Anton Slama. Quem fez isso aqui foi Kitty Brown, que colocou tudo isso num único livro, que compilou tudo isso. Kitty Brown foi maestro da Orquestra das Américas, um trombonista, ele tinha sido trombonista do Metropolitan Opera por muito tempo. E ele fez esses estudos. Olha, pessoal, tá vendo? Se você tiver esses estudos aqui, não sou o dono da verdade, você vai estar muito bem. E não é para você estudar tudo de uma vez só. Calma. Veja, sabe? É aquela coisa que você baixa na internet, está lá no seu computador, você vai fazer, então... Eu fiz uma lista de links aqui, tá? São todas do YouTube. Você vai encontrar os... Quantos anos de orquestra de sopro, Dario? Tatuí, Orquestra Sinfônica Brasileira de Sopros? A Orquestra de Sopros foram 25 anos que eu fiquei à frente. 25 anos, você vai encontrar lá o Dario Regendo, tem aqui. Vai encontrar o Valência também com o Rafael Sanspé aqui.
um grupo incrível chamado Dallas Wind. Incrível, incrível esse grupo. Eu acho que na minha cabeça, dos americanos que eu vi até hoje, eu acho que é o melhor dali. Eu não sei se eu estou falando besteira. É. Né? E um repertório incrível. E você, tem uma série de outros links aqui que eu coloquei para que você possa, sabe, é só você pegar aqui, colocar no navegador lá e vai entrar no YouTube. Tem Joe Alessi, tem Christian Lindenberg, tem Alan Tudel, principalmente aqueles que tocaram com a Banda Sinfônica do Estado e todos que têm trabalhos registrados com bandas estão aqui, tá? E eu queria contar nessa primeira parte, para encerrar essa primeira parte, uma ideia. Eu tinha um assistente de regente aqui, de regente do maestro Jamil Maluf, chamado Alexandre Takahama, hoje professor da Federal em Bagé. Ele terminou o doutorado e prestou, e por influência do Dario, também se interessou muito em método coletivo, começou a se interessar por banda sinfônica. Alexandre Takahama, eu falo, é um misticista japonês. Eu falo que é o samurai dos pampas, né? E ele é gaúcho, né? E ele foi aprovado no concurso lá em Campo Grande. Até está aqui um desses links. E eu consegui convencê-lo que ele poderia... Ele estudava método coletivo, ele era flautista, mas ele sabia... Pô, monta uma banda na universidade. Ele montou uma banda sinfônica, pessoal. Só que ele tinha umas ideias muito inovadoras. O repertório que ele fazia. Sabe o que ele fez, pessoal? Ele foi para o Japão. Comprou muito do material de uma banda chamada Tokyo Kozei. E chegou a fazer um concerto inteiro só com o repertório da Tokyo Kozei. Tem aqui o link, está aqui o link. Tokyo Kozei é um grupo de elite japonesa, né? Incrível, de profissionais. Vá ouvir Tokyo Kozei. É, outro link. Tokyo Kozei é um grupo. Ele é um grupo que foi. Ele tem uma importância histórica na questão da banda japonesa. Gente, só para ilustrar o que você está falando, a banda tão importante do Japão, que em 2015, o concurso que foi feito nacional, banda sinfônica, tá? Com média de 60 músicos por conjunto, foi de 14 mil bandas sinfônicas. Esse trabalho ele acontece na escola pública, que vai desde o início, você vai ver crianças que nem encostam o pé no chão, até as universidades. Ele é mais antigo, a banda começa no século XIX, mas desse novo tempo pós-guerra, né, sabe, que o Japão foi destruído na Segunda Guerra. A Tokyo Kozei ela tem uma importância histórica muito grande, porque eles chamaram os melhores músicos japoneses de sul, montaram esse conjunto, e aí toda a obra do Alfred Lee até a Quarta Sinfonia, todas as suítes, toda a obra, tudo foi gravado com eles. Né? Isso eu estou falando dos anos 65, 70 até os anos agora. Né? Então, é um grupo histórico de referência mundial, por isso a importância que o João Paulo tá dando para esse conjunto. Né? João, tem uma pergunta para você. É só para terminar, Dario. Outra coisa, eu coloquei também aqui, Dario, nesse link, aqueles concursos de escolas no Japão. Tá? Dario trouxe aos Unidos coleções completas em vídeo, que hoje está aí no YouTube, isso aí, na época não tinha nem YouTube, de concursos de escolas elementares. Então você vai ver crianças de 10 anos tocando coisas incríveis, impressionantes. Né? O Eduardo Lucas conhece esse material, os alunos do Dario todos conhecem esse material. Então, está aqui também o link. Então, fiz uma compilação inteira em relação à banda, tá, Dario? Não coloquei nada de orquestra aqui. Coloquei. Depois eu falo sobre o repertório de orquestra que eu quero falar sobre o concerto à noite. Desculpa, Dario, qual que é a pergunta que foi feita? Eu estou olhando aqui...
mentalmente. Ah, tá aqui. Eu acho ótimo. Eu acho que você... eu não sei se eu consigo fazer as duas coisas ao mesmo tempo. Assim, minha mente é meio... Sou meio limitado, eu acho. É, cantar antes do que aquilo que você vai tocar, tudo bem. Eu acho até se você tiver um teclado, entendeu? Agora, cantar e tocar, assim, eu não, é óbvio que eu consigo cantar aquilo que eu vou tocar. Acho muito importante. Alguns fazem até com a vibração do bocal, com o piano, com o teclado, alguma coisa assim. Eu acho ótimo, eu acho ótimo. O que você pensa sobre tocar cantando mentalmente? Eu acho excelente. Eu acho excelente. Entendeu? Principal. Pessoal, tá aí. Aquilo que o Gerard Brown falava, Dario. Ouvir. Se você ouve, você canta bem. Né? Então, outra coisa. Clevenger, em Curitiba, ele ia fazer trechos de orquestra com os meninos na aula. Ele cantava a primeira trompa, cantava a terceira, cantava a segunda, cantava... Ele sabia as quatro vozes, as notas todas e trechos. Sabe? Então, ele cantava isso antes. Sabe? Então, eu acho excelente, eu acho ótimo. Eu acho ótimo. Eu não sei se está sendo muito cansativo isso aí. E eu também eu gostaria de falar sobre um professor, chama-se Jean Márcio de Souza, que ele está fazendo um trabalho incrível, e eu estou mandando para vocês uma coletânea de estudos de agilidade, né? Os estudos de agilidade, tá? Dele. Entre em contato com ele, Jean Márcio de Souza, entre pelo Facebook, alguma coisa, e pode falar, pô, fiz um curso com o João, tem um... E até ele dedicou ao Marinaldo Lourenço, que é um trombonista de João Pessoa, que agora é um luthier, que está trabalhando com a gente em Ouro Preto, incrível. E um amigo que eu tenho, eu sou um cara muito privilegiado, que eu levei esse método para os Estados Unidos e entreguei para o John Roger, que é um professor da Juilliard, trombone baixo do American Brass Quintet. Para quem gosta de música de câmara para metais, ouça American Brass Quintet. Eles tocam 90% do repertório são coisas originais, são obras originais escritas especialmente para esse grupo. É um quinteto de metais que não usa tuba, usa trombone baixo. E John Roja, que é um senhor já, professor da Juilliard, que está há mais de 40 anos no American Brass Quintet, e um amigo incrível que eu tenho. E eu comecei, quando eu comecei a estudar, eu via muito John Roja. Tem CD solos, tudo mais. Ele foi um dos pioneiros a gravar, sabe, coisas solos. E a vida foi muito boa comigo, sabe, Dario? E é muito bom que... Pô, eu vou para Nova York, Dario, eu vou para casa dele, eu levo só o bocal. Às vezes ele leva o bocal para tocar com ele. A coleção de trombones, João, escolha aí o que você quer tocar. Às vezes eu tiro tudo da caixa. Tem foto que o chão da casa é cheio de trombones, é bagunça minha, entendeu? E já teve aqui no Brasil também, sabe? E é um amigo que eu tenho, uma pessoa incrível, um grande... um meeting com ele, um Google Meet, um Zoom com ele, para que a gente possa conversar com todo mundo, sabe, do festival em uma outra ocasião. Me proponho a fazer isso aí, uma pessoa fantástica, fantástica. E Jean Márcio de Souza é um pesquisador. Ele toca um instrumento, Dario, que vale a pena, ele domina muito bem um instrumento chamado trombone contrabaixo. Ele é trombonista baixo e especializou em contrabaixo e tuba. Né? E ele fez esse trabalho, ele está desenvolvendo esse trabalho para a banda toda, Dario. E é em cima de escalas, de arpejo, sabe? É impressionante, escalas, ó, graus conjuntos, escalas de progressão, em progressão de graus conjuntos, escalas em terças, graus disjuntos, arpejos maiores, menores, arpejos dominantes, sétima maior. Está tudo aí, pessoal. Aqui é só um pedacinho do método. Ele tem já vários métodos ali. Ele tem um trabalho fantástico, cara, que você aprende até os modos gregos aqui, Dario, sabe? Cromatismo, escala de tons inteiros. É incrível o trabalho e ficou um trabalho
muito simples, muito fácil. E esse material é gratuito, tá? Você não tem que pagar nada, nem para ele não vai te cobrar nada. Vai... É... E ele fala que você até... É... Ele põe a data, você comecei a estudar em tal dia, tal. Não é, é para você fazer uma coisinha por dia, uma coisinha por semana. É um trabalho, Dario, que você... Eu estou estudando esse trabalho. Eu estou fazendo isso já há 2 anos. E, nossa, está me ajudando muito. Principalmente essa questão de ouvir, das percepções, você... Às vezes está tocando, você fala, nossa, aqui, ó, pô, tá aqui uma escala de tons inteira, uma escala, sabe, menores melódicas, sabe? Então tá tudo aqui. Vale, esse Vatmecon dele vale a pena conhecer. Eu queria apresentar isso para vocês e Eduardo Lucas pode entrar em contato com ele também. É um cara sensacional, tá? Sensacional. E eu acho que, sabe, vale a pena. Eu não sei se faltou alguma coisa, Dario. Você quer que eu coloque alguma coisa, enfatizar alguma coisa? Aquilo que propôs, porque já são 10h40, eu saber se a gente pode ouvir os meninos e os 3 vídeos. Eu acho que não, João. Para mim está excelente. Eu gostaria só que... eu acredito que a gente deva ter algumas perguntas aí ainda, né? Eduardo, vocês... também, fica à vontade, Eduardo, que quiser falar. Ou... É óbvio que a tua garganta está aberta, senão você está morrendo. Primeira coisa, isso aí. Agora, eu vou fazer uma pergunta. Estou vendo a Vitória. Vitória, você está aí, né, Vitória? Muito bem. Tô sim. Vitória. Tudo bem, Vitória? Tudo bem. Vitória, abre a garganta aí. Vitória, abre a garganta. Estou pedindo para você abrir a garganta, Vitória. Eu não sei como fazer isso, mas eu imagino que já esteja aberta, né? Agora, se você tensionar, tensiona, Vitória, e dobrar o pescoço, faz isso aí. E dobra o pescoço de lado, alguma coisa. Você vai estar diminuindo. Tá vendo? Tem um relaxamento. Então, eu penso isso aí. Tá? Se você estiver relaxado, né, Marielle, não sei se eu, tô, se eu respondi para a Marielle, né, é aberto. É sempre aberto. Eduardo Lucas. Oi, fale, Vitória. Perdão por te interromper, mas isso que a Marielle falou é uma coisa muito legal, porque tipo, eu mesma criei por um tempo uma neura com isso, da garganta aberta. Eu estava tocando e, às vezes, por eu tentar abrir a garganta, eu tensionava mais ainda. Então, é uma ideia bem legal de te pensar. É, pessoal, você falou tudo. Só de você tentar abrir, você já tensionava. Aquele tubo do PVC para entrar e sair, vocês já viram, vocês já cansaram de ver isso aí. Né? O Eduardo conhece, né, Eduardo Lucas? Né? O tubo é para expandir, para relaxar. Né? Alguma pergunta a mais? Eduardo, fica à vontade, Eduardo. O Eduardo Dario, ele é muito inteligente, cara. É difícil meio que acompanhar o pensamento dele. Eu não sei o que ele deve estar pensando. Isso. Ou ele que deve estar me achando uma múmia aqui, uma besta falando besteira aqui. Alguma jamais. Coisa que ele está muito quieto, ele está olhando ali. Mas não, se jamais. Tiver de pergunta, me oriente também. Você tem uma experiência aí junto com essa moçada aí que eu não tenho, pô. Por favor. De não, repente, João, está maravilhoso. Aí, eu não estou falando muito. O respeito que eu tenho por você é impressionante. Eu vi o seu trabalho. Eu não estou falando muito porque eu estou numa gripe muito forte e aí eu não consigo falar muito tempo. Tá, mas o que eu estou ouvindo aqui está maravilhoso, está muito bom, suas considerações. Eu acho que uma coisa legal, se em um determinado momento você puder tratar para trazer essa questão, João, é de pensar também
É porque temos muitos jovens aqui e que a gente sabe. A gente, quanto é jovem, coisas, a gente idealiza muitas questões e às vezes a realidade vai colocando os nossos pés no chão, né? Então, é muito bom ter músicos com muita experiência e poder dialogar com eles nesse sentido, para poder falar sobre essas experiências, sobre essas vivências, né, profissionais, essas vivências técnicas que são essenciais, que as orientações que você trouxe para a preparação desse músico, para se tornar um músico de alto nível de performance, foram sensacionais. Isso, para mim, foi muito bom. Mas tem essas questões também dessa nossa construção, na nossa construção enquanto profissional músico. A gente está saindo, né? Estamos no meio de uma pandemia e com vários desafios aí que a gente tem pelas próximas décadas, né, para recuperar muitas das coisas que nós perdemos. E temos muitos jovens aqui que querem ser músicos, querem trabalhar com isso, né, querem viver. E cada vez mais tem se tornado desafio. Bonita, João, porque a sua história é uma história polivalente, né? Ela transita, assim, não é um trombonista João Paulo da Orquestra Experimental, é o João que tocou inúmeras formações musicais, que se articulou, se agenciou com diversos músicos e se tornou esse grande profissional. Eu acho que uma lição que eu tiro de tudo isso que você falou para a gente até agora e pela experiência da sua vida, essa sua capacidade de reinvenção, sabe? De se reinventar aos estímulos que a sociedade impõe. Então, eu acho que, do que você falou, eu pude captar, eu acho que isso foi um ponto importante para mim. Essa sua capacidade de se adaptar, estar atento às mudanças, estar em diálogo, não perder o foco. Então, esses foram pontos para mim que foram muito importantes. Eu acho que creio que seja para os demais também. Eu agradeço muito, você me deixa emocionado desse jeito. Obrigado, cara, você está falando isso para mim, é de muita valia isso para mim. Muito obrigado, você me deixou emocionado. Foi ótimo esse comentário. Eu quero até, Eduardo, falar uma coisa que é muito importante. Pessoal, primeira coisa é romper barreiras. Ah, eu faço música popular, eu faço jazz, faço música erudita. Música é música. É a outra coisa. O sonho de música profissional, o músico profissional, às vezes, chama-se orquestra. Sabe, o furinho do funil da... Pessoal, eu fico muito contente que tem músicos da Orquestra Experimental do Repertório hoje na Banda da Marinha, no Rio de Janeiro. Na Banda Sinfônica do Exército. Na Banda do Quartel do Exército, que Itaúna. É muito importante entender que hoje você pode ser um grande músico tocando numa banda militar. Não perca a oportunidade. Vá audicionar para as bandas militares. Pense no seu futuro, na sua segurança. Tá? Pense nisso. Bandas civis também. Agora, o futuro, aquilo que eu falo para os meus alunos. Aliás, João, oi? Tem um teste aberto para a banda do Sesc de Ribeirão Preto, viu? Tá bom, moçada? Tá? Banda do Sesc de Ribeirão Preto, com o Rodrigo, maestro Rodrigo. Eu acho que o Maganha também. Exatamente. Né? Maganha também. Lençóis Paulistas. Né? O exame dele vai ser a semana que vem. Eu não sei se do Maganha ainda está, mas não está aberto ainda. Está aberto ainda, do Maganha. Vou conferir os links e vou enviar aqui. Tá bom. E além disso, né, Tadeu, essa questão que eu falo sempre, pessoal, o curso de licenciatura em música é algo extremamente importante. O futuro desse país está na mão dos professores. Eu acho que vale a pena. Entendeu? Sabe?
Então, o meu naipe, eu tenho o meu naipe. Ali os meninos, eles fazem licenciatura. Alguns têm um bacharelado, já passaram, mas licenciatura por quê? Porque é a saída profissional. Então, você encontra nos Estados Unidos professores em colégio com doutorado. Doutorado na Juilliard. Custa uma fortuna por ano isso aí. Sabe? Em Eastman, em Northwestern, Kurtz. Eles estão dentro de aula, dando aula para criança. Estão trabalhando com banda. Sabe? Isso aí é... ótimo. Entendeu? Mas existem outras portas também. Outras portas. Outras portas. E lembre-se, sabe? Quando você olha a quantidade de trombonistas, sabe? A quantidade de trombonistas, até eu conversando com o professor Silvio Gianetti, esses dias, ele... a quantidade de trombonistas de música de choro, de samba, as gravações, quer ver? Eu achei, ele me passou aquilo, eu achei incrível, ele me falou, Bruno Pereira, tem o Tesco, um cara fantástico chamado Jorginho, Jorge Neto, Alain Abadia, Paulo Malheiro, e vem lá de trás, Raul de Souza. Pessoal, eu tenho um LP dos anos 60, o primeiro CD, do primeiro, uma das primeiras gravações com o, chama-se Gilberto Gagliardi e sua orquestra. Gilberto Gagliardi se aposentou como primeiro trombone do Teatro Municipal de São Paulo. Então, pessoal, eu vou até mandar para o Eduardo. Eduardo, por favor, pode, se puder disponibilizar isso na rede aí. E... quer ver? Estou mandando para você, Eduardo. Então, pessoal, não se limite. Não se limite. Sabe? LP, estou mandando aí para o Eduardo. Sabe? Está aí Gilberto Gagliardi tocando samba. É um vinil só de samba. Então, pessoal, está aí. Você pega... outra coisa, eu falo, o meu naipe, o único limitado no naipe sou eu, que só toco trombone baixo, pessoal. Eu só toco trombone baixo. Eu sou de uma geração que vem focada específico no trombone baixo, um especialista em trombone baixo. E hoje eu vejo pelo mundo, e coloquei isso na cabeça dos meninos, e ainda deu muito certo. Hoje eles tocam trombone, eu tenho um que toca trombone alto, tenor e baixo. Os outros três tocam tenor e baixo. Com trombone pequeno, faça, olha, aproveite seu tempo e não perca oportunidades. Hoje, bandas militares, escolas de música, sabe, tudo vale a pena. Pense no seu futuro, na sua sobrevivência, é muito importante isso, né? Perguntaram aqui para mim, Dario, professor João, o senhor poderia colocar por escrito o nome do professor que tem o trabalho de estudos coletivos? Sim, esse material já estou mandando aqui. Jean Márcio de Souza. Opa! Eu acho que é assim que escreve o nome dele. Ok? Muito obrigado, Eduardo. Não sei se eu respondi. Não sei se o Eduardo recebeu também aí no e-mail. Aí depois, olha o repertório do Gagliardi aqui. É incrível, cara. O repertório. Pô, primeiro trombone da Sinfônica Municipal. Aqui. Dora, tromboneando, brejeiro. Aqui, murmurando. Anos atrás já tinha isso. Por que hoje a gente fica com... A gente
É brasileiro, pessoal. Fazer uma pergunta, Dario? Podemos ouvir, Eduardo? Então, os meninos ali. Está tudo certo. Sim, podemos seguir com a escuta. Podemos, o Ricley pode soltar qualquer um deles aqui, eu vou falando aqui. Vou soltar o primeiro da. Soltar da Marielle. Pode ser. Tá bom? Muito bom, fiquei muito feliz de ver essa. Marielle pode ficar na tela para mim aqui, Marielle? Posso comentar? Posso, Marielle? Tá para você colocar a Marielle na tela? Marielle pode entrar na tela aqui para mim? Aqui, tudo. Gostaria de falar com ela. É possível, não? Não sei não, se. Ela tá com a câmera aberta, João, só que você tem que mexer aí no seu. O Rigo meu, destaca. O Rigo, destaca ela para todos. E aí o João consegue ver lá. Aí, Marielle. Parabéns pelo seu ouvido, Marielle. Poxa vida, você transporta. Você transborda musicalidade. Não é a minha área de trabalho. Mas é a minha área de sentir. Sabe, você vê uma mulher, né, brasileira, negra, tocando um samba. Isso aí é para fazer qualquer brasileiro se sentir muito orgulhoso, sabe? Isso só tem no Brasil, sabe? Falei antes da aula, falei para o empoderamento feminino bem forte, né? Parabéns, viu? Parabéns. Abraça esse estilo. Meu, toque tudo que é choro, samba. Sabe? Vá atrás desses professores que eu falei aí. Grude dessa turma. Vai nessa, meu. É uma bandeira que você pode carregar. Isso aí é um negócio que pode mudar a sua vida, meu. Sabe? Uma professora com essa linguagem para falar isso aí. Para mostrar que você pode e que todas podem. Você não tem ideia como esse vídeo mexeu comigo. Sabe?
Eu acho que é a cara do Brasil, meu. É isso que a gente precisa mostrar para o mundo. Não tenha medo, não. Não tenha medo. Vou dar uma dica. Você consegue ver isso aqui? Olha o que eu acabei de escrever. Está vendo isso aqui? Dá para ler? São quatro quadradinhos, 1, 2, 3, 4. Embaixo, 1, 2, 3, 4, porém conectados. É o que eu sinto em relação a... Eu acho que você poderia conectar mais essas notas. Eu acho que a respiração, sabe, o ar, está com muitos golpes, muito... Eu acho que você está confundindo, eu acho que a sua articulação pode ser mais branda, entendeu? Eu acho que pode ser muito mais leve. Isso vai fazer com que o teu swing flua mais. Entendeu? Você tem muito swing, meu. Isso não está na partitura. E você está bloqueando esse swing, você está camuflando isso. Isso com o ar contínuo. Falei isso para o Riclay na aula. Olha bem, olha a diferença. Marielle. Olha agora. Marielle. Marielle. E não Marielle. Qual é o seu nome? Marielle. Marielle. Conta até 10 para mim. Conta, Marielle. Conta até 10, por favor. Quero ouvir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Você contou. Um, você respirou e contou até 10. Você não fez 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Parabada, parapapatada, para. Canta isso aí, canta pra mim. Deixa eu ver. Canta pra mim, deixa eu ver você cantar. Se eu tenho que falar alguma coisa tecnicamente, eu acho que a posição da sua mão, que eu acho que tá um pouco mais na origem. Se você puder inclinar um pouquinho, deixar, ela tá mais aqui. Eu acho que isso aí facilita, vai dificultar um pouquinho esse movimento. Se você relaxar mais o braço, como já está relaxado, e usar também o punho, tá vendo? O punho da minha mão aqui. Tá? Isso vai te ajudar muito. Tá? Regrava isso desse jeito, para ver se dá certo. Não sou o dono da verdade. Vê se você gosta e me manda, tá? Pessoal, meu e-mail, para quem quiser me escrever, eu só tenho o e-mail e o telefone celular, tá? Então, eu vou passar, vou jogar aqui para vocês aqui, tá? Está aqui o meu e-mail. Opa, é minúsculo, né? Estou colocando aqui. Tá? Me escreva e vê, sabe? Me manda uma nova gravação. Tá bom, Marielle? Vou mandar sim, professor. Pode deixar. Olha aí, ó. Eu vou colocar essa gravação no meio... Vou colocar na mão de quem entende, tá? Não é minha área isso aí, não. Mas você vai ter o retorno de pessoas que... Você não imagina quem... Grave, capricho. Ó, outra coisa, não grave frontal. Incline um pouco o trombone. Tá? Para quem for gravar, nada frontal, pessoal. Sempre incline um pouquinho. Coloque o trombone em outro estante ou numa mesa, alguma coisa. Não grave de frente. Tá? Você vai... O som vai melhorar muito. Tá? E nunca de baixo para cima. Tente colocar na altura do seu ombro, mais ou menos. Tá bom? Muito bem, parabéns, gostei muito. Tá. Obrigada, professor. E a minha primeira peça que eu estou estudando, porque eu sou da área erudita, eu falei, não, você sabe um pouquinho, né? Que eu tenho que entender outras linguagens também. Jazz, MPB, samba, vou misturar. Essa foi a primeira peça que eu comecei a estudar fora do meu repertório. E eu comecei a me amarrar em samba. É, bem por aí mesmo. Bem por aí mesmo. Bem por aí mesmo. Parabéns. Riclay, qual é o próximo?
Próximo vou colocar do Gutierrez. Ótimo, perfeito. Muito bom. Ricley, você põe aí o Gutierrez para mim, por favor? Eu sei que a internet dele está ruim, mas... Eu não perguntei, a Marielle é de Vitória? Sim, isso. Ah, quem é seu professor? Sexo Monteiro. Parabéns para ele, hein? Excelente trabalho. Cadê o Gutierrez? Você tem que tirar o destaque da Marielle. Aí, eu acho que já entrou. Está vendo ele, João? Está vendo ele, João? Não. Compartilhamento, Ricley, por favor. E agora, João? Ah, já achei, tô vendo aqui, meu. Pô, tem até uma paisagem atrás dele. Então, onde você é, Gutierrez? Então, onde você é, Gutierrez? Opa! Bom dia. Bom dia. Eu sou natural do Espírito Santo, mas recentemente eu tô em Minas Gerais, Belo Horizonte. Com quem você estuda? Atualmente eu estou estudando com o professor Marcos Flávio. Parabéns, Marcos Flávio. Está preparando muito bem você, hein, cara? Excelente trabalho. Eu acho que... Eu vou falar algumas coisinhas que eu acho que são coisas pequenas que vão fazer diferença. Eu acho que você conhecer a obra, entender aquilo que eu falo da questão da cultura musical, você entender esse solo, né? Tuba-mi, né? Você vê toda essa... Conhecer, ouvir muita obra completa e ver realmente os estudos em relação à ligadura, tá? Aonde realmente você tem que ligar mais. E a outra coisa é tentar igualar as ligaduras o máximo possível, sabe? Pensando até mesmo que faz parte de uma obra... coral, né? É,
Requiem. Você sabe o que é um Requiem, né? Sei, sim, senhor. Então, é uma música para a morte, entendeu? O teu som está ótimo, está excelente. Eu tive a oportunidade de ver essa obra, né, em Viena, incrível. E realmente eles dominam muito. É claro, é a terra deles, eu não é a linguagem deles. E a gente tem muito a aprender com os alemães, ainda com os austríacos, com sobre música alemã. É, eu acho que precisa conhecer um pouco mais a obra. A sonoridade está ótima, entendeu? Para que você possa ver, sabe, um outro lado, sabe? O lado tá, como eu falei para você, está muito bom, está ótimo. Agora, algumas notas têm que ser enfatizadas. Tem uma nota, uma outra nota, você vai ter que... Você pensar mais nisso aqui, ó. Olha para mim aqui, você vai olhar aqui, vai ver no meu dedo crescendo e decrescendo que não estão na parte, entendeu? Mas você vai ter que sentir e deixar isso fluir. Afinação muito boa afinação, entendeu? E algumas correções, algo de afinação. Acho que você está indo muito bem, parabéns, sabe? Você usa um trombone excelente, você está usando um Alessi, né? É, professor. É do Alessi, só que eu recentemente mudei para um com 88H. Essa aula com ele também. Então, não precisa nem falar nada. Entendeu? Calado, eu já estou errado, cara. Entendeu? É o primeiro trombone da Filarmônica de Minas, para quem não conhece, é um inglês. Um excelente trombonista. E adora o com 88H. Mas você está muito bem servido de instrumento, então, cara. Você está muito bem, cara. Está muito bem. Achei o timbre excelente, achei fantástico. Sabe? Mais atenção nas ligaduras. Mais atenção nas ligaduras, entendeu? Mais atenção com as ideias de frase. Né? E alguns... Você vai ouvir isso alguns mais, assim, de uma forma mais lenta, né? Outras um pouco mais rápido, né? Essa ligadura da segunda parte do solo, né? Tomar muito cuidado com isso, entendeu? Ver, sabe, o diálogo que você tem, entendeu? Sabe, vale a pena estudar isso aí. Parabéns, cara, você está muito bem preparado, sabe? Se as outras peças, quantos anos você tem de idade? Tá me ouvindo, Gutierrez? Acho que travou um pouquinho. Tá, mas se ele estiver me ouvindo, venha fazer o teste aqui da Orquestra Instrumental do Repertório. Tá bom? O último foi meu professor, João. João. Ele? Está na orquestra, mas você está muito bem preparado aqui. Porque realmente a gente dá uma preferência para músicos mais jovens, entendeu? E não, é, você não possa prestar mais. Do Corpo Musical do Corpo de Bombeiro Militar de Minas Gerais. Ah, você tá bem arrumado, cara. Você tá bem... Ih, cara. Calado, eu já tô errado. Entendeu? João, calado, o Guti foi... O Guti, e daí, foi pessoal? Professor. O Guti foi professor do Vale Música. Tá? Ah, foi excelente. Gente. Foi regente da banda experimental que a gente criou aqui. Uma banda elementar. Então, o Guti é um querido nosso. Com 28 anos, Eduardo. Com 28 anos. Entendeu? É. Tá aí, pessoal, então, acabei de falar, músico militar. É músico militar, pessoal, com 28 anos. Tá aí. Entendeu? Qualidade. Era o tempo que ser músico militar diminuía alguém, ó, as pessoas pensavam que isso não era sinônimo de qualidade. Tá aí. Músico militar, acabei de falar. Pô, você caiu igual uma luva em tudo que eu falei. Parabéns, cara. Pensa nisso aí. Entendeu? Pensa nisso. Que eu falei. Desde tá novo, eu já corri atrás para poder virar músico militar mesmo, porque estava muito difícil abrir concurso para orquestra, aí eu fui buscando outras
porta de entrada. Pô, você carimbou o que eu falei, cara. Carimbou e assinou embaixo. Pô, obrigado, viu? Nada, professor. Parabéns, viu? Primeira vez que eu assisto a aula do senhor, muito bom. Eu que agradeço, cara. Bondade sua. Bondade sua. É. Bondade sua, eu que agradeço. Obrigado. Riclay? Estou na tua mão, Riclay. O próximo vídeo é da Melissa. Melissa Rocha. Sem som para mim, Riclay. Tá sem som para todo mundo? Sim. Espera aí. Você tem que compartilhar o som também, Riclay. João, o seu áudio está desligado. João, o seu áudio está desligado. Tem que ativar. Vai. Oi, bom dia. Ei, Melissa, bom dia. João, Riclay, pede... do lado da imagem dele e você pede assim ativar o áudio. Aperta espaço no seu teclado, João. Eu cliquei para ele. Você vai agora. Oi. João? Sumiu tudo aqui. Ah, agora sim, a gente está te ouvindo. Você está me ouvindo? Perfeitamente. Eu não sei o que eu fiz aqui, cara, sumiu tudo. Não sei o que está acontecendo aqui. Não estou vendo nada. Se alguma coisa eu fiz aqui no computador, mas eu vou achar. Ela está em tela aí para mim? Oi? Está sim. Eu, sinceramente, eu fiquei impressionado, cara. Primeiro com a musicalidade, com a pegada. Você vê que ela domina
né? Domina a música, cara. A embocadura dela é perfeita, né? Braço, físico, você vê que ela está relaxada, você vê que ela está, sabe? Eu gostaria de voltar aqui, eu não sei o que eu estou fazendo aqui, espera um minutinho só. Eu estou tentando ver se eu consigo achar aqui onde eu espera aí. De uma forma ou de outra, vocês estão me ouvindo, né? Estão me vendo também, não? Estamos te ouvindo, estamos vendo você. Ah, tá bom. Então, eu que não estou vendo ninguém aqui, não sei o que aconteceu, o que eu fiz aqui. Mas eu acho incrível uma coisa, sabe? Está aí. Empoderamento feminino, está aí, ó. Está aí. É impressionante, sabe? É impressionante ver, sabe, um domínio desse. Eu fiquei muito feliz também, muito contente. Ela estuda jazz? Você estuda jazz, alguma coisa? O que você faz? Conta para mim um pouquinho de você. Bom dia, professor. Eu estou bem nervosa, para falar a verdade. Por quê? Por quê? Porque sim. Tô bem nervosa. Não tem por quê. Não sei. Fale um pouco de você. Bom, meu nome é Melissa, eu tenho 16 anos e eu toco trombone faz uns 2 anos e meio, para quase 3, por aí. Eu comecei tocando bateria com 9 anos de idade. Aí eu entrei na banda da minha cidade, que eu sou de Peruíbe, né? Eu faço parte da banda municipal de São Peruíbe. Paulo. Isso. Minutinho só, Peruíbe. Aí entrei. Achei tudo aqui. Aí eu entrei na banda com 12 anos de idade. Aí eu fiquei mais ou menos uns 2 anos tocando bateria. Aí eu me encantei pelo trombone. Eu vi a maestrina, né? Porque hoje em dia ela é diretora da Escola Municipal Livre de Música daqui da cidade. E ela tocava trombone. Hoje em dia ela parou para cuidar da direção da escola e tal. E eu me apaixonei por ela tocando, porque era muito bonito. E vem todo esse empoderamento feminino, né? E tal. E eu achei muito bonito. Eu falei, nossa, que instrumento legal. Aí tem outra professora. A maestrina se chama Elisete da Silva Pires. E eu comecei a ter aula de trombone com a Fabiana Fonseca. A minha mãe tinha aula de trombone com ela primeiro. E eu olhei e falei, nossa, que instrumento legal. Eu quero aprender. Aí eu comecei a fazer aula com a minha mãe, junto com ela e com essa professora. E no final da história, quem ficou tocando fui eu. Você ouviu falar num trombonista chamado Danilo, dessa região tu aí? Danilo? Eu acho... Excelente. É um celeiro musical que tem aí o Litoral Sul. Para quem não conhece, é o Litoral Sul do estado de São Paulo. Tem bandas de música, né? Bastante bandas marciais e... esse trombone é seu? Eu não tenho instrumento próprio, esse é da banda. Tá. Mas eu vou comprar um. Comprar um trombone correto, comprar um trombone pequeno para jazz, para música popular, isso. Um trombone calibre fino, tá? Tudo bem. Você tem possibilidade de vir para São Paulo estudar? Sim, ano que vem eu quero fazer o processo seletivo para entrar na EMESP. Tá. Procura na rede social Silvio Gianetti. Tá? Como é o nome, professor? Desculpa. Silvio Gianetti. Ah, eu já ouvi falar nele. Não, ele é professor. Muito bom. Ele é professor da EMESP. Mas, independente da EMESP, eu fiquei muito impressionado e... A importância desse festival está aí, sabe? Para mim já justifica
muita coisa, o Eduardo, sabe, Dario? É o seguinte, o que você precisar aqui em São Paulo, eu te ajudo. Eu independente... Ah, obrigada, você precisar, professor. Independente, você, independente da Unesp, da EMSP, não é isso? Você falou da EMSP, né? Independente disso, eu sou muito amigo do Paulo Malheiros. Né? O Silvio é meu amigo de infância. E legal. Muitos outros nessa área que você tem esse... Eu não poderia deixar passar batido isso aí. Eu fiquei impressionado com a tua musicalidade, impressionado com a sua afinação, fiquei impressionado com tudo. E você tá com o meu e-mail aí. Eu não sei se eu coloquei também na tela aí o meu telefone, tá? Tô colocando de novo. Tá? Pode me ligar a hora que você quiser. E eu te coloco aqui frente com esses professores. E você nunca mais vai esquecer desse festival, do Festival Coreto, lá do Espírito Santo. E o festival, você vai poder falar que o festival te pegou aqui e te colocou aqui. Então, a partir de hoje, né, já, por isso que já justificou na minha cabeça tudo isso, sabe? Isso também, eu falo isso também para a Marielle, que eu posso, é que como você está perto aqui, né, você está a uma hora e pouco de São Paulo, né? Não é isso? Isso eu, Marielle, eu falo a mesma coisa, né? O Kutier já está encaminhado. Eu posso colocar tanto você quanto a Marielle de frente para qualquer professor e você vem para cá e vai poder se preparar para qualquer teste. Eu tenho certeza que, pela amizade que eu tenho com eles, que eles não vão te falar não e vão ficar encantados também com o seu talento. Parabéns, sabe? Parabéns. Vá nessa linha, faça amizade com a Marielle, troca figurinha com ela lá. Ela vai mandar um monte de choro de sambas para você e você manda para ela também, sabe? Seus swings aí, seus jazz aí. Jazz é uma coisa que é universal, né? O mundo inteiro. Então, Embocadura é incrível. É incrível, você vai longe, menina. Você vai longe, entendeu? Você vai longe. 16 anos você tem? Isso. O que eu falo, Tario? O que eu falo, Eduardo? 16 anos desse jeito. Tá vendo o que é o Festival Coreto? O que eu vou fazer? O que eu vou falar para ela? Fala para mim. Sabe? E agora, hein? Tá aí, você tem meu e-mail, tem meu telefone, e se você quiser estudar trombone, eu vou encaminhar você. Não é a minha área, não entendo nada disso, entendeu? Aprecio. Já fui duas vezes nos Estados Unidos para assistir um trombone chamado Elliot Mason. Procura aí, sabe? Elliot. Menina, você vai longe. Parabéns. Falo a mesma coisa que eu falei para você. Eu falo para a Marielle, fala para mim que estuda erudito ainda, cara. Sabe? Continue estudando erudito, mas, pô, já falei para você, Marielle, agarra no samba aí. No... Cara, fala alguma coisa, Eduardo, me ajuda. Eu não vou convencê-la sozinho. Eu não consigo convencer a Marielle sozinha que, cara... A faculdade onde ela estuda, João, tem um curso de música popular, hein? Meu Deus do céu! A faculdade onde ela estuda tem um curso de música popular e o ano passado o coordenador abriu vaga para trombone, né? Então, ah, meu Deus do céu! Não fale isso para mim, que eu vou falar... Não vou falar nada. Calado, já estou errado. Pô, vai estudar harmonia, Maria. Melissa, vai estudar... Pelo amor de Deus, estuda harmonia, vai estudar. Nossa, tem tanta coisa, orquestração. Com 16 anos, a Marielle tem quantos anos? Quantos? 26.
26, nova também, puxa vida, sabe? Meu, ó, aqui em São Paulo, Sidney Burgan, esse pessoal do jazz aí, esse pessoal todo aí, do popular, do samba, do, sabe? Ou lá no Rio de Janeiro também, meus amigos do Rio, vê o que vocês querem. Ah, eu quero conhecer fulano, não quero ciclano, não quero ser aquele lá, tal, tudo. Sabe, sabe, eu vou... você conhece o Everson, Marielle? Tá no Rio? Procura Everson também. Já ouvi falar Moraes. Muito. Não, pô. Everson Moraes. É, sabe, oh, tem tanta gente do samba, do show, pelo amor de Deus, Vitor Santos, tá, tem... Oh, tá vendo o que oh, olha o que você está fazendo, Eduardo Lucas, tá vendo? Olha bem, olha aí, você, Eduardo Lucas é esperto, ele puxa o Dario como parceiro, entendeu? Sabe, ajunta ali a energia, a juventude e a velocidade com a experiência do Dario, com a visão do Dario, e abrindo o mundo, abrindo estradas para essa moçada aí, meu, pô. O que você falou do Gutierrez, eu já entendi que o Gutierrez é cria de vocês aí, do Vale Música, já entendi, veio, sabe, já pregou uma propaganda aí em cima de você aí, sabe, tipo, eu já entendi, tá escrito atrás de você, Eduardo Lopes, esse é cria daqui de casa, entendeu, já entendi, tá aí o Ricley dando risada, entendeu, já entendi a mensagem, entendeu, agora... Pô, você pega essas duas meninas aí, cara, eu não tenho que não é minha área, não tenho que não é minha área, não tenho o que falar, cara, eu só... Faço uma parte aqui, olha, estudem, tudo que eu falei hoje, pra vocês duas, cai igual uma luva, tá tudo aí no papel, vai ver. Só não tem estudo de música popular, de jazz, aí não tem quase nada. Só tem um Tom Benderson, alguma coisa assim, mas... Cara, sabe? Tá aí. Parabéns. João, 16 João, anos. João, eu, se me permite uma parte rapidinho. Assim, eu queria falar para todos que estão aqui assistindo a oficina, o João é uma pessoa muito caridosa, uma pessoa muito humilde. Eu conheci o João pessoalmente, a gente tem uma parceria muito forte, porque ele coordena um projeto de bandas da Orquestra de Ouro Preto em Minas Gerais, e a gente já foi lá em Ouro Preto participar desse evento, e o João é isso que vocês estão vendo mesmo, essa pessoa extremamente acessível. A Vitória está aqui porque quando ele veio ao Espírito Santo, ele conheceu a Vitória tinha um bocal não muito bom, e aí, não foi Vitória, ele falou assim, olha, eu vou mandar um bocal para você, e foi embora. E aí depois ele foi e mandou um bocal que chegou na casa da Vitória. Então, assim, o João é realmente essa alma muito caridosa, uma pessoa muito acessível, uma pessoa muito construtivista, que vai colaborar muito nessa... Uma ressalva, pelo contrário, porque é uma pessoa realmente muito, muito conhecedora e uma pessoa muito aberta. Eu acho que o que falta muito na nossa área, muitas das vezes, são pessoas com essa capacidade de entrega, sabe? E um outro ponto é que a gente, enquanto músico, a gente nunca deixará de estudar, nunca. É uma profissão que a gente vai levar pelo resto da vida, e se a gente quer manter o nosso desempenho, a gente vai estudar pelo resto da nossa existência. Então, a prática de ir para outro estado fazer aula, de você ter um professor regular de instrumento, e você participar de festival como Coreto, mas de outros festivais que existem no Brasil, regularmente ir a São Paulo, juntar uma grana que a gente sabe que não é fácil fazer, pagar, bancar uma viagem. Mas, sei lá, junta durante 6 meses, 1 ano, vou juntar durante 1 ano um dinheiro para eu ir em São Paulo fazer uma aula com fulano. Isso é muito importante, eu digo isso para vocês, que é o que eu faço desde sempre. O primeiro festival que eu participei, eu tinha 17 anos e fui para Ouro Preto participar de um festival, em Ouro Branco, na verdade. E desde lá eu nunca parei, conheci o maestro Dario indo para um festival, seminário de regência que ele criou em Tatuí. Então isso mudou a minha vida completamente, até hoje eu tenho esse contato muito próximo e tenho uma admiração muito grande com o maestro Dario. Então isso que o João está trazendo para a gente é algo muito importante.
isso vai ser muito significativo para a profissão de vocês, sabe? Isso nunca vai parar. Eu estou com 33 anos e até hoje eu vou para festival, hoje, até hoje eu participo, todo ano eu tenho uma meta de participar de 4 eventos e eu participo por conta do meu currículo e por conta do conhecimento também. Então, levem essas palavras do João com muito carinho e com muito apreço, porque elas são realmente muito significantes. Você está afim de fazer... Ele quer me emocionar, ele quer me quebrar. Eu senti, olha, senti falta do vídeo da Vitória. Sabe, pessoal, ele é muito... Ele que é caridoso, ele que é bondoso, sabe? Ele que é, sabe, vocês vão ver uma coisa aqui, é, não sei se vai dar para ouvir ou algo assim, não sei, eu não tenho conhecimento. É o seguinte, eu estava ligando aqui para o Paulo Malheiros, procura esse nome, tá? O Paulo Malheiros vai estar atendendo a Marielle e vai estar atendendo a Melissa, por minha conta, tá? Acabei de ligar para ele aqui, ele deve estar numa gravação, alguma coisa que tinha som aqui, tá? Vocês vão entrar em contato com o Paulo Malheiro. Ele é o primeiro... Ah, ele está ligando aqui. Ô, Paulo, tudo bem? Eu estou num festival aqui, online, tá? Eu não sei se eles vão... Eu não sei se... Você está me ouvindo, Paulo? Alô? Está me ouvindo? Agora estou. Então, vou ver até um festival online. Isso, estou num festival chamado Festival Coreto, do Espírito Santo, tá? A direção do Eduardo Lucas e com o Dario Sotelo. Estou aqui ao vivo, aqui online. E duas alunas, uma chamada Marielle... E a outra é Melissa. E, cara, é a tua cara, bicho. Atenda essas meninas, por favor, para mim, tá? E uma mora lá em Vitória e a outra aqui no litoral sul, aqui em Peruíbe. E, por favor, cara, sabe? Dá uma continuidade nesse trabalho nosso aqui. Você precisa ver o swing, uma com 16 anos, outra tem 20 e poucos anos, são novas, uma já faz universidade, a outra ainda não, e, cara, dois talentos, eu estou ligando aqui na frente de todo mundo aqui, todos os participantes, eu sei que você... eu estou ligando porque eu sei que... Ah, você está dando aula em Campos do Jordão. Então, muito bem, cara, desculpa aí, cara, eu liguei no meio da sua aula, estou vendo a Big Band, está rolando o Big Band, é isso, né? Tá rolando uma masterclass do Celcinho Almeida. Tá. Então, por favor, meu, dá uma encaminhada nessas duas pra mim, nessa sua área aí, que você é o cara, bicho. Me quebra essa e pronto, cara. Meu, o que você não pede sorrindo que eu não faço? Então, eu vou passar o seu telefone. Eu faço o contato delas, que eu entro em contato com elas, ou faço o meu pra elas e mando elas me escreverem que já passa, tá bom. Obrigado, Paulinho. Depois eu te ligo. Tamo junto, viu, João? Obrigado. Pronto, tá aí, tá? Tá na mão das duas, tá bom? Não sei, eu tô errado, Eduardo Lucas, eu não sei. Dario, pelo amor de Deus, se eu tiver errado, você me fala, mas eu não poderia deixar de fazer isso. Fica, sumiram as duas. Tá maravilhoso. Eu não sei, Eduardo Lucas, eu tirei... Vocês ouviram o que eu falei? Não, não sei se vocês ouviram eu falar com ele. Deu para ouvir? Deu sim, professor, deu. Deu para ouvir o que ele falou? Deu sim. Então tá bom, tá aí. Deu para ouvir. Melissa, tá contente? Eu fiquei muito emocionada. Marielle, tá aí, tô passando o telefone para vocês, ou vocês passam o telefone para mim através do,
do Ricley, do Eduardo Lucas ou do Dario, eu vou, ele vai entrar em contato com vocês e pronto, e vamos ver o que vai rolar isso aí. Eduardo, me perdoe pela minha atitude, eu não sei se foi correto ou alguma coisa assim, mas eu não podia deixar de retribuir ao Coreto, a esse pessoal Coreto, ao Dario também, muito obrigado. Eu queria, não sei se eu tô enganado ou não, não sei se eu fiz errado ou fiz certo, nunca fiz isso. Super certo, João. Super certo. Isso é você. Não, vamos resolver já isso aí. Pronto. Viu? Deixa eu te... Nós estamos indo para 20 minutos finais, né? Eu tô ligadaço aqui. Tô ligadaço aqui e... Então, você já enviou os vídeos para o recital de hoje, né? Exatamente. Eu queria que você... para a moçada, o que vai rolar hoje à noite, porque eu que vou fazer esses comentários, você tem ensaio, né? E que eles, então, também aproveitassem para comunicar aos colegas, amigos, família, né? Para que todos venham para ver o teu recital e o recital do Pedro, que é o nosso professor da tarde, né? Então, se você puder contar para a gente... Eu depois tiro as informações para comentar as peças e o recital de hoje à noite, tá bom? O que aconteceu foi o seguinte, Dario, quando você me convidou, eu não falei não, nem pensei em falar não, alguma coisa assim, se for do recital. O que eu tenho solando com piano, por exemplo, está em VHS, cara. Né? Coisa dos anos 90, sabe? Não tem nem, eu fui tentar passar isso. Não precisa, João. E era coisa que eu estava tocando com piano, tem umas coisas que eu gravei nos Estados Unidos, outras aqui em São Paulo. E daí o que aconteceu, cara? Tive a ideia de passar sobre o meu trabalho na Orquestra Mental do Repertório. Né? Procure no YouTube Orquestra Mental do Repertório, tem um CD triplo, um combo, que são três CDs, você encontra tudo isso no YouTube. Está completando 30 anos, foi gravado em 1992, chamado Arranjadores. E pegaram grandes obras, por exemplo, Chico Buarque, e colocaram para orquestra. Tipo, e além de grandes especialistas, né, você vai encontrar lá, por exemplo, uma coisa que é maravilhosa que o brasileiro não conhece, um compositor chamado Radamés Nátaly, a Sinfonia número 1. Sinfonia, olha o nome, Sinfonia Popular número 1, né? Tá nesse CD também. Tem Guerra Peixe, nós fizemos aqui o último concerto do maestro compositor Guerra Peixe, antes do seu falecimento, foi aqui com a Orquestra Mental do Repertório. Tem também um vídeo, vocês, incrível, é uma hora, quase 2 horas de vídeo, chama Arranjadores Brasileiros. Tá? São os vídeos originais de 92, que tudo isso passou na TV Cultura, né? E vale a pena assistir isso aí. E tem também os 20 anos, nós tocamos, eu escolhi o Duda, né, música popular brasileira, o Duda regendo um movimento da suíte nordestina, né, que era original para metais, ele fez o arranjo para orquestra, né? Por isso que ele está regendo, aparece no DVD original lá de 2 horas, ele trabalhando, porém, está aí a versão nossa, depois de 20 anos, com o Duda regendo, no Teatro Municipal de São Paulo. Né? Para quem não conhece o Duda, Duda é um grande compositor, né? E do Nordeste. Né? E Paraíba é um cara que escreveu muito para metais, tem peças incríveis. E tá aí, tá o Duda regendo o último movimento, Frevo. Movimento Frevo, com a Orquestra Mental do Repertório. Anos atrás, e coloquei com o maestro Carlos Moreno 1812 também. E 1812 está aí, sabe, o final do 1812, com toda aquela metaleira. E, desculpa, José, Duda do Recife, ótimo, falei de uma pessoa, Duda do Recife. Obrigado, José Naldo.
Pessoal, eu quis mostrar o trabalho que a gente faz dentro da orquestra. A Orquestra Instrumental do Repertório é uma orquestra escola com 100 músicos. 100 músicos, 83 bolsistas. Os bolsistas podem permanecer por 4 anos na orquestra, sendo avaliados a cada ano, e alguns permanecem até 8. E é uma orquestra criada por lei. Hoje, uma bolsa lá, são 3 ensaios por semana, uma bolsa está em torno de 2.000 e poucos reais, né? Só uma ajuda de custo, para que ele possa bancar os estudos. São todos estudantes a nível superior, todos que se preparando, é uma orquestra escola visando a questão profissional. É mais ou menos criada em cima da Chicago Civic ou da New World Symphony em Miami. Vale a pena, quem não conhece, New World Symphony, Novo Mundo, New World Symphony, que é o Tilson Thomas, que é o diretor. Tem um teatro incrível, é uma orquestra escola incrível que tem na Flórida, em Miami, vale a pena. A Chicago Civic também, que é o braço da Orquestra Jovem de Chicago, vale a pena procurar, ver os concertos. A Orquestra Instrumental do Repertório, nós somos em 17 professores de orquestra, né? Um para cada naipe, com professor de tuba também, professor de harpa, professor de piano, porém eles não têm bolsistas. E é uma orquestra que toca de tudo. Nós fazemos balé, ópera, concertos sinfônicos, música popular brasileira, o que você puder imaginar. Solamos com Phil Smith, primeiro trompete de Nova York, tocamos o Haydn, passou um mês, tocamos com o Arturo Sandoval, né? Tocamos com Wynton Marsalis e grandes solistas do mundo todo. Então, são ciclos, fazemos todas as sinfonias ali. É uma orquestra com 30 anos, né? E eu acho que o repertório sinfônico é imenso, é impressionante, e eu faço o trabalho com naipe de trombones. Também temos um grupo de metais, um grupo de madeiras, né? Tivemos por muito tempo um quinteto de metais também, só com os professores. E é um trabalho que visa o profissionalismo. Por isso que eu falei que você encontra o naipe inteiro do Teatro Municipal de São Paulo, passou pelo Orquestra Instrumental do Repertório. Lá ele é preparado para fazer as provas, lá ele é preparado para conhecer o repertório. Também temos grandes maestros, convidados. Loren Mazel regia a Orquestra Instrumental do Repertório. Então, tá aí, a Orquestra Instrumental do Repertório. Eu escolhi 3 vídeos, peço desculpas, e ainda bem que eu, sabe, a água bateu, que eu falei, pô, recital. Eu falei, e agora? O que eu vou fazer, cara? Sabe, não tenho material. Tenho material. Na época que eu era jovem, que eu era moleque, hoje, pô, eu me dedico somente a isso aí, a música, sabe, orquestral. E coordeno também o núcleo de apoio às bandas. Eu tenho um amigo chamado Rodrigo Tófolo, lá em Ouro Preto. Ele é um cara que estudou violino com o Dario, só que ele é apaixonado também por banda de música. Ele é um maestro de orquestra. Ele, pô, brincava comigo, não sei o que lá, um projeto, vamos fazer um projeto lá, e realmente começamos um projeto. Tem um arranjo incrível para quem gosta disso, para quem gosta de banda de música. Orquestra do Preto é uma orquestra somente de cordas. Tem cordas, bumbo, caixa e prato, tocando um arranjo de 2 corações. Olha que coisa linda que ficou os 2 corações só com cordas. Música não tem barreira. Tá aí, pessoal, tá aí. Entendeu? E ele brincava comigo, vou gravar 2 corações. Eu falava, vai nada, que isso. Ele gravou 2 corações, sabe? Um arranjo incrível do Matheus, sabe? É impressionante. Esse núcleo de apoio às bandas vai te encontrar as necessidades das bandas. Então, através do Dario, as bandas estavam morrendo, nós reativamos, nós temos 10 bandas em Ouro Preto, mais 5 fora de Ouro Preto, colocamos métodos coletivos, trouxemos os Estados Unidos, todo o material, o Dario indicou, fez uma pesquisa para a gente, lá em Chicago, na Midwest, sobre o melhor método coletivo, trouxemos um método da DIA, aplicamos esse método, foi um sucesso. Temos aula, o Dario dá aula nesse núcleo de apoio às bandas, nessa área de treinamento e preparação para método coletivo, também regência. Temos Alexandre Takahama, temos o Maurício
para estar palhetas, né, clarinete, saxofone, flautas, eu dou metais e prática de ensaio, e temos Rubens Lopes dando percussão, temos um time, né, e já falei que eu quero levar Eduardo Lucas para lá, é difícil falar com o Eduardo Lucas, é difícil, cara, o cara é muito ocupado, cara, e já tivemos alguns trabalhos em conjunto, porque também fazemos parte do Vale Música. Eduardo Lucas faz esse trabalho maravilhoso do Vale Música na Serra. Está aí os alunos, está aí, sabe, todo esse pessoal. E então, é um trabalho. Agora, por exemplo, estamos fazendo um curso de luteria. O que, que é isso? Era bandas que, para pequenos reparos e pequenos concertos, né? Que às vezes aquelas bandas são bandas do interior, são bandas mais distantes, e daí, sabe, é difícil às vezes para consertar o instrumento, às vezes o instrumento está parado por causa de uma mola, às vezes o instrumento está parado por causa de uma cortiça ou alguma coisa assim. Então eles aprenderam durante esse ano online e também presencial a fazer o curso de pequenos reparos. Agora a gente está lançando para o ano que vem, Dario, uma caixa, cada banda vai receber uma caixa. Chama-se Concerto com S. Né? Por que, que é o Concerto com S? Porque nessa caixa vão ter todas as ferramentas necessárias com o manual para pequenos reparos, para que eles possam fazer esses reparos dentro das próprias corporações. Vamos lançar também um trabalho de prática coletiva, tá? Musical, com 10 peças folclóricas, né, cantigas e rodas, tudo mais, para estudos de articulação, dinâmica e tudo mais para os maestros, com nível de que o Dario também implantou lá. Nós usamos nível 1, nível 2, não chegamos ao nível 3, tá, porque o nosso trabalho é totalmente voltado. Para quem não sabe, isso aí é uma coisa muito legal, dentro da UASB, dentro da associação, tem o repertório em vários níveis, níveis técnicos mesmo, para ensino, para preparo, para desenvolvimento de repertório. E Dario é uma sumidade nisso. E eu aprendi tudo isso com o Dario, sabe? Isso eu falo com todo orgulho, bato no peito. O cara é meu amigo e me ensinou tudo isso. Nunca me falou não. Nunca me falou não, sabe? E eu só tenho a agradecer, sabe, essa oportunidade. Espero que eu não tenha decepcionado e estou aqui, vocês têm meu e-mail, vocês têm meu telefone, e o que eu puder fazer para ajudar, e sabe, estou aqui aberto. Eu só tenho a agradecer a vocês. Muito obrigado, João. Muito obrigado por todo o teu carinho, teu trabalho, teu profissionalismo, né? teu coração aberto. Eu quero, mais antes de nós encerrarmos, talvez se o Eduardo ainda tiver alguma colocação para fazer, eu queria, em nome do festival, em nome dessa moçada que já colocou aqui no chat tantos agradecimentos, eu queria agradecer muito por você ter aceitado falar com a gente. Mais uma vez, agradecer ao Eduardo pela organização, sempre agradecerei, né, que isso... fazer a proposta de um festival como esse, um período tão difícil, para um grupo que é muito deixado, né, que são as bandas. Nesse momento, a pessoa precisa ter visão, precisa saber exatamente aquilo que precisa ser feito. Então, eu agradeço mais uma vez ao Eduardo. Quero agradecer vocês, moçada, por estarem aqui, e dizer que o festival continua, né? Muitos de vocês ainda verão outras oficinas, mas não deixe de ver esses recitais da noite. Tem sido ontem, nós tivemos dois recitais muito legais, né? E teremos hoje mais uma vez, certo? João Paulo, muito obrigado mais uma vez por tudo, por compartilhar com a gente. Eduardo Lucas, mais uma vez obrigado, e deixo com você as palavras finais aí. Minha ou para o Eduardo? Eduardo. Eu quero só lhe falar uma coisinha depois do Eduardo. Eduardo, está aí? Antes de encerrar, a gente pode tirar antes de as considerações finais, a gente pode tirar um print de todo mundo, pode. Assim,
Vamos tentar abrir a câmera para ficar mais bonito. Esperar um pouquinho. Alguém mais vai abrir. Vou dar até três, hein? Um, dois, três. Tirei aqui. Obrigado, gente. Bom, pessoal, só quero agradecer mais uma vez ao professor João Paulo por toda essa generosidade, esse coração aberto. Muito obrigado mesmo. É, sabemos que essa iniciativa é a primeira de inúmeras outras que ainda virão, né? A gente que trabalha nesse ramo, a gente nunca para, né? Então, quero agradecer mesmo, que outras oportunidades venham. Quero agradecer o Dario pela parceria, pela amizade de sempre. Muito bom ter você fazendo parte dessa história, da minha história. Quero agradecer a todos vocês que estão aí, o pessoal da equipe, a MM Projetos Culturais, que está fazendo uma produção maravilhosa do festival, deixando tudo da melhor forma possível para que vocês possam ter acesso ao melhor conhecimento. O pessoal que está aqui, a Maína, que é a Bruna e a Maria Eduarda. Não é isso? Não sei se a Maria Eduarda está aqui. Então, quero agradecer a Simone, ao Daniel, por toda essa parceria. Galera, muito obrigado. Hoje à noite a gente tem os recitais e à tarde tem a palestra do professor Pedro Mota. Não é isso? Então, muito obrigado por tudo e a gente se encontra até mais tarde. Ô, Eduardo, posso completar? Lógico, posso completar, João. Lógico. Eu queria falar uma coisa, já que está todo mundo ainda... isso que você está fazendo, cara, sabe? É algo tão importante. Eu fico muito contente quando eu vejo o Dario, sabe? Alguém dando uma oportunidade. Às vezes a gente vê tantas portas, né, Dario? Se fechando para a banda de música. Tanto preconceito, sabe? A gente vê um projeto como esse, sabe? Já chama coreto. Ninguém nem... Essa palavra tem gente que não sabe nem o que significa coreto, né? E a importância da banda de música, né? A importância de uma pessoa como... Eu falo muito do Dario, não canso, porque eu acho que o Brasil já... Falta o Brasil reconhecer a importância da banda de música. Né? E a importância do Dario Sotelo também. Sabe? Como eu não deixo de falar sempre do Roberto Farias, né? Um pioneiro, sabe? Um monstro também. Sabe? E Eduardo, é muito importante isso que você está fazendo, cara. É muito importante, é muito importante. Eu estava comentando ontem na orquestra que eu ia participar hoje, tudo mais. Vários falam, pô, mas a gente não pode... Vai, já, inscrições já encerradas, sabe? Alguma coisa assim. E a pessoa falando, pô, que legal, pô, é sobre banda de música. Cara, aqui em São Paulo as bandas estão acabando e a gente vê no Brasil todas. E a gente vê um festival chamado Coreto. Sabe, um negócio assim, e então, parabéns por essa oportunidade, parabéns por essa janela, parabéns, quando eu fiquei impressionado com a sua banda em Ouro Preto, com o nível da sua banda em Ouro Preto, parabéns, entendeu? E já vi também a sua regência, comentei com você, a aula com o mestre Dario, tá, até a mesma levadinha e tal, já peguei na hora, e então, sabe, é incrível, cara, participar disso aí com muita alegria. O que eu puder fazer para ajudar você, Eduardo Lucas, sabe, o que eu puder fazer para ajudar essa moçada aqui em São Paulo, cara, as portas estão abertas, porque minha avó fala, quem tem amigo não morre pagão, cara, e uma coisa que eu tenho aqui é amigo, bicho. Sabe, os caras, eles me suportam, então, eles são meus amigos porque me suportam, sabe, e então, pessoal... Eu só tenho a agradecer a todo mundo. E muito obrigado de novo, viu, Dario? Obrigado, tá? Obrigado mesmo. É muito importante esse festival aí, sabe? Eu tenho certeza que a Marielle e a Melissa, eu tenho certeza que alguma coisa já mudou ali. Espero que, sabe, que tenha animado mais a Vitória a estudar e aos outros também. E obrigado, Elionay, pelas palavras aqui também, sabe? Eu que agradeço. E Claudemir, muito obrigado, e eu só tenho a agradecer a todo mundo. Bela Nogueira, obrigado a MM, sabe, obrigado Williams, a todos, sabe, só tenho a agradecer. José Naldo, muito obrigado.
sabe? Todo mundo. Obrigado de novo, Eduardo Lucas. Tchau, gente. Obrigado, João.